thank mm -hmm. you Chegando da Europa. Para agitar o futebol brasileiro. Ele tem a pode anotar. Esse recurso vai brilhar. Ele faz o que ninguém faz, né? O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. E saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para postar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com SuperBet. Seja eles, Muito boa noite, você ligado aqui na tela do. do... Do... É tanta coisa. Do Mundo GV Superbet, uma noite muito especial para mim para todos nós. A palavra que eu mais escutei, aliás, a expressão que eu mais escutei hoje... Tava sem o microfone lá, ele. É rádio, TV, é? não sei o quê, tô doidinho. Ainda tem Food Thiago, depois da manhã é fato venéreo. Então, olha só, sejam muito bem-vindos ao nosso canal, ao nosso Mundo GV Superbet. Já aproveita para dar o seu like, porque hoje... Se você não se divertir, não gargalhou, eu devolvo teu dinheiro. Como? Não sei. É. Até porque não temos. Então, lembrando que a gente tá no TikTok, no Quai, no Deezer, no Spotify para você, que assim como nós, quer não tem dinheiro conta história. A gente não tem dinheiro, então o nosso pacote de dados é pequenininho. Então, a gente vai para o Spotify, vai malhar, vai dar uma corrida, vai dar aquela namorada que é nega e E aí, escuta o nosso podcast, dá o like, se inscreva no canal, que é muito importante para a gente, que, aliás, é isso que sustenta o nosso canal. <laughs> Eu não sei se eu falo Paulinho Gogó, eu não sei se eu falo Maurício. Vai no Maurício Manfrini. Maurício né? Manfrini, <laughs> né? Porque tá sem a, a, a bandazinha. Sem o disfarce. Pô, cara, quanto tempo que eu quero Pô, te trazer tava aqui, hein? conversando, aí quando eu falei eu volto. Não, agora eu vou viajar. Aí tu é, voltou viajei. eu fiquei... Sempre enrolado, graças a Deus, né? A gente tá sempre... Trabalhando sempre Sempre entregando costura aí. É, é lá ele. <laughs> Bom... Então, começou a apresentar, eu falei, você quer estar tá, tá de lapela? <laughs> eu tava aqui, ele começou a falar, eu falei, Cara, olha, tá vou te falar, hein? é isso mesmo. Minha... O microfone tava de lado, Joãozinho. É mole? É, tô bem acostumado, né? Ficar lapelado, né? É toda hora lapelado lá, lá no Donos da Bola, segunda, sexta, meio-dia. Maurício, que legal, cara, te receber, porque assim, eu tenho... O Mundo GV, quando ele foi criado, naturalmente uhum. veio muita gente da bola aqui do futebol, porque é, é o é mundo o, é que, o que teu, eu vivo há muito universo, tempo, né? e televisão não é todo mundo que consegue ver à noite, por conta dos programas, precisa da liberação da emissora às vezes, e tudo bem. Mas, quando a gente consegue trazer caras como... Eu é, vou falar aqui zico como tu... Então, não vou falar o nome, porque senão é... Vai esquecer Mas alguém, que, eu, falar que, eu, que eu curto e que eu sou muito fã, que é o teu caso, que eu cresci... Te assistindo em 300, 300 lugares Chico para ser Nossa, internet, pra caceta. Então, eu tô muito feliz, cara, que você oh, tá aqui. Obrigado, cara. Obrigado. Vamos resenhar, vamos conversar. Já fala tô, da né? outros, falar da, da vida dos, dos, zinco, dos, dos outros, pinto do cuidado. Ah, não fala, do Tô sabendo que bicho. deu uma manjadinha. Mas é, depois a gente fala Foi, sobre, é, foi, foi assim. o Maurício ou foi o Paulinho que deu? É, foi o Paulinho agora. Foi o Paulinho. <laughs> Cara, muito maneiro, assim, eu queria saber da tua história, cara, porque assim, claro que todas as uh, as coisas que você faz com o Paulinho são sucesso, porque é um personagem consagrado, muito bom, daqui a pouco eu vou querer saber também das suas peças, dos filmes, de tudo que você tá em cartaz, mas assim, o início de tudo, cara, como é que você descobriu que, que você tinha toda essa potência, que a palavra é essa, né? Quem faz comédia ou qualquer outra coisa para TV aberta tem que ter muita potência para poder a, a, a arrastar a galera. Como é que foi esse nicho? Como é que se descobriu? é Cara, assim, eu eu tive que inventar as oportunidades, criar as minhas oportunidades, né? É, eu perdi minha mãe muito cedo, eu tinha 12 anos. Aí fiquei só com meu pai, seu Lúcio, tá vivo até hoje, graças a Deus, tá com 95 anos, cara. O pai tem 95, cheio de saúde, graças Pô, a Deus. que Maurício. E eu já falei para ele, ó, eu, minha, meu comprometimento com o senhor até os 100 anos. Daí <laughs> para frente, o senhor se vira aí, dá teu jeito aí. Ele falou, não, pode deixar que eu vou caprichar. E aí, cara, meu pai ficou comigo, minha irmã, minha irmã já mais... mais, mais mas Com mais idade que eu, já era casado, então eu fiquei sozinho com meu pai. Meu pai, pedreiro, meu pai, vendedor de panela. Em Vilar dos Teles? Vilar dos Teles, Volta Redonda, Barra Mansa, enfim. Meu pai saía para poder ganhar um dinheiro, né? E eu, estudando ali com 12, 13 anos, fiquei só com meu pai e aí a gente começou a passar muita dificuldade, cara, muita dificuldade mesmo. E eu comecei a trabalhar com, como office boy com 14 anos. Nada a, com nada, com com a nada a ver com comédia. Nada a ver com assim, comédia. Eu sempre joguei muita bola. Eu sempre fui bom de é bola. É sério ou é piada? Não, né? é verdade. Eu joguei muita o bola. Denério. Jogava bola pra caramba. Jogava futebol de salão pra caramba. Jogava futebol de campo. No campo Novo Brasil, na Venda Velha. Foi onde eu conheci o Manguito. Lembra? seu assim, Manguito. O Manguito. Manguito vivia jogando bola lá, pô. Eu conheci o Manguito. Aí, cara, só que... Sabe aquela, aquela vontade de, de ter que tentar dar uma salvada na situação de ter que pensava como é que eu ia fazer para mudar a história de vida da minha família. E eu tentava no futebol. Eu jogava bem naqueles campinhos de pelada ali, né? No Brasil, que hoje é um campaço, mas na época era um rala-coco. Eu jogava muito bem. Eu sempre fui muito franzino. Então, quando eu fui fazer teste nos clubes... Os caras da minha idade, pô, eu era franzino, mas os caras tudo cavalão, tudo grandão, que eu, eles, já, já, eles já vieram da base, você tá entendendo? Vieram com outras é Diferente, é óbvio. É diferente. E aí, uma vez, eu fui fazer um, um, um teste, eu já tinha já 17 anos. 16 para 17 anos. E nada de comédia, já com 17, nada. Nada, nada. Eu fazia comédia sem saber que fazia comédia. Eu ficava no colégio imitando os colegas, imitando os professores. Ah, de já. gaiatice, de zoeira. Mas, claro, que isso aí já foi um. Era um laboratório claro. já, sem eu estar tá sabendo. Né, do que, do que ia acontecer. E aí, uma vez, cara, eu tava estudando à noite, meu, meu tio, meu falecido tio tinha um botequim na Venda Velha. Eu cheguei lá, ele falou assim: ó, teve um olheiro do Flamengo aí te procurando. Eu falei, olheiro do Flamengo, ele falou que viu você jogando aí um, uma partida de futebol, veio falar contigo, só que você tava pro colégio. Eu falei, qual é o nome dele? O tal de Felipe, eu tinha de 16 para 17 anos. Eu trabalhava como office boy das casas de o que eu fiz? Pô, vou ligar pra Gávea. Peguei o telefone, né? liguei pra Gávea. Quem atendeu foi Toninho Barroso. Não sei se foi meu você... treinador, pô. Claro que foi, Toninho. Toninho então, Barroso. Alô, falei, olha só, eu contei a história pra ele. Que maneiro isso, é, não tinha a menor é, ideia é, é, disso. É, é. Aí eu contei, olha, teve moro em São João de Meriti, teve um, um olheiro do Flamengo que foi lá em casa, meu time que atendeu, eu tava no colégio. Então, eu tô ligando até pra saber se ele vai voltar pra eu conversar com eu fui de inocente, eu fui pra poder. Fechar a parada mesmo, pra poder claro. achar o cara antes do cara me achar. Aí o cara falou: olha só, Toninho Barroso falou assim: qual é o nome dele? Eu falei, é um tal de Felipe. Eu falei, cara, eu não conheço ninguém, nenhum olheiro da gente, mas claro que o cara não conhece todos os olheiros, né? Mas fala o seguinte: toma cuidado, porque existem muitos golpes em relação a isso. Os caras vêm pegam uma família um filho né uma, passando dificuldade promete que vai levar pro clube e tal pai pede um dinheiro pra família fala que é de fora do estado tá precisando ficar no hotel para poder pegar entendeu é, tem uns golpes assim então fala o seguinte eu me dá um endereço direitinho que eu vou mandar alguém do flamengo lá que dia que ele ficou de voltar eu falei ficou de voltar amanhã sete horas da noite e nesse dia eu nem fui pro colégio dei um endereço para ele <laughs> quem chegou lá na Venda Velha no Monza Vermelhão quem Pinheiro seu Pinheiro, de segurança? Chefe de segurança. Sim. O Pinheiro e falecido Eugênio Onça. Sim, Eugênio Onça. Chegaram lá, ficaram conversando comigo, coisa e tal, papapá. Que Sete história? Sete horas, oito horas, nada. O cara não apareceu. O cara não apareceu. Aí o Pinheiro falou assim: daqui da área, além de você, quem mais joga bola aqui? Eu falei: ah, tô fulano de tal, fulano de tal, fulano de tal. Dodôzinho, Ejo e outro rapaz lá, que eu não lembro o nome. Então tá bom, então vamos marcar um teste pra vocês irem lá no Flamengo, fazer um teste. Beleza, eu fui. Aí, cara, não tinha nenhum ninho do urubu, claro, porra. Tinha 87 isso. Era um campo lá em Vargem Grande. Era só um campo de futebol, tinha um lugar para trocar de roupa, assim. Acho bem no começo. Não sei, não sei se tu pegou essa época. Na minha época eu já era ali no 24 BIB, ali na Brasil. Foi no não, Cifã, não, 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 não lá, lá pra Maria. dentro. Vargem Grande, por ali. Meu, eu cheguei em 92, né? São cinco anos ah, então, depois. Então, é. depois. Aí, cara, eu fui. Só então, que quando eu cheguei lá, eu achei que tinham me mandado pra divisão, pra. Pra, pra... Já pros federados lá? Não, pro, pro, pros menorzinhos. Ah, né? sim. <laughs> Aliás, pros, pro, pro profissional. Falei, cara, me mandaram pro profissional. Que só tinha Nego Parrudão, eu franzi, franzidinho, franzininho, né? Aí, bicho, começou o treino, cara. Me pergunta se tinha bola. Ah. Se tinha, eu não sei. Não tocou? não toquei na bola, irmão. Era um negócio muito. Vinha em bloco aquele negócio e tu fica doido. Porque tu não tem aquele treinador, Essa não tive base. Não nada, É outra, outra velocidade, é claro. outro ritmo. A primeira bola, que pra dizer que eu não peguei na bola, que eu peguei, cara, malhado. Lembra do malhado? Pô. Malhado é bem antigo, é uma lateral. Lateral direito, cara, se eu não me engano. Cara, eu peguei na bola, parti para cima, assim, pela meia esquerda. Ele me deu uma tesoura. Que Be... isso? Foi, tava chovendo. Tava chovendo, cara. E eu caí com a cara na grama, entrou grama no meu nariz e me deu uma distensão muscular na hora. Que pariu. Foi, e aí, pronto. Aí ele já não consegui mais jogar. Beleza. Tentei mais uma vez. O Pinheiro me levou de novo para treinar. Aí, cara, tinha muita gente. Enfim, não era para ser. Meu destino não era esse. Beleza. Aí fui pro volta redonda. Fui por Volta Redonda, na época era Estádio Raulino de Oliveira, não era nem Estádio da Cidadania. Sim. Era aquele. Aquelas, era Aquelas, o aquelas arquibancadas né, tubulares, você lembra? Que chegou a jogar sim, lá, nessa sim, época? Sim, sim, lá atrás. Aí era o Antônio Francisco Neto, que era o presidente. E o. Eu... Aí cheguei lá, cara, Henrique. É, Darcy, Darcy, cara de cavalo, <risos> Valtinho. <risos> parece porra, os amigos do Paulinho. Parece não porra, parece? Não o Valtinho. nome, porra. Pô, aí fiquei lá uma semana treinando, treinando, treinando. Cara, mas mesmo assim, cara, eu era muito magrinho, muito pequenininho. Não tinha, não era do mesmo, do mesmo naipe. Passou e eu falei, pô, não, não é para mim essa parada. Aí torci o joelho, tive ruptura de menisco e ligamento. Que é isso, cara? Joelho direito. O que zica, mano? É, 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 que zica. Que, é que pariu, mano. E aí comecei a tocar violão. Eu comecei a tocar violão. Nada a ver, pô. É, Tomou um carrinho pra tocar violão. Eu tinha, que, eu tinha que criar minhas oportunidades. Claro. Irmão. E eu não gostava muito de trabalhar, entendeu? <laughs> Entendi. É, eu queria fazer uma coisa que eu gostasse, que eu curtisse fazer. E aí, cara, comecei a tocar violão, aprendi violão, e comecei a tocar violão pra peças infantis, fazer trilha sonora pra peças infantis. Falei, pô, acho que o caminho é esse aqui. Mas já pingava o Tocai carrozinho? Violão. Nada, não pegava nada. Nada, nada? Nada, mas eu, eu, eu gostava de fazer aquilo dali. Aí fui trabalhar na Bruxinha, que era boa. Acabou a Bruxinha, que era boa. Fui pra outra, Mas não foi cara. comigo. Fiz várias montagens. É, eu fazia sim. o Pedrinho. E aí fui, cara. Fui fuçando as coisas. Fui fuçando, fuçando, sem ganhar nada, sem ganhar nada, sem ganhar nada, sem ganhar nada, mas eu tava gostando do que eu tava fazendo. Só fazendo trilha, eu já interpretava. Só fazendo trilha. Quando... O cara da bruxinha que era boa precisou faltar para uma peça, para uma audiência. A, a produção me chamou, falou: Manfrini, você tá fazendo aqui as trilhas e tá fazendo, tá fazendo contra regras Você não quer fazer a ausência do Augusto, não? no projeto de escola, no Sesc de Madureira que a gente fazia, né? Eu falei: Faço, então a gente vai ensaiar você. Eu falei: Não precisa, porque eu fico na coxia... eu já aprendi os textos de todos os personagens. Não, mas precisa pegar as marcações de cada personagem, para onde anda, pra onde... Eu já sei as marcações. Não, mas mesmo assim a gente vai ensaiar você. Você ficar mais ambientado. Você que passou, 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 não me, não me ensaiaram. E aí eu entrei. Sabe quando você entra com vontade? Aquele jogador claro. que tá fora de forma, mas você entra com vontade sim, e faz o gol, da, o gol do título? Porra, eu fiz, meu irmão. E fiz as duas apresentações, foi maravilhoso. Beleza, ganhei o primeiro cachê simbólico ali. E depois o Augusto precisou sair definitivo em definitivo da peça. E eu entrei em definitivo. Só que, sem técnica nenhuma, sem preparo nenhum. Só no improviso. Irmão, eu comecei, eu descobri que eu, que eu precisava. É, eu descobri uma coisa muito ruim no palco na hora da apresentação, que é o famoso branco, deu branco. Cacete. Cara, que chegou um momento que me deu um branco na peça. Eu tava no Teatro César Fabri, Fabrício, sei lá, no no Jaú. Me deu um branco de eu não saber o meu nome, cara. E eu tava com a bruxinha Ângela do lado, assim, ela, e ela falou: a fala era assim: Bruxinha Ângela, você tá ouvindo esse barulho que entrava uma sonoplastia, né? Aí ela. Eu tô. Aí eu, falava, eu tinha que falar assim. Eu acho que o bruxo, Beuzebu terceiro tá chegando. Vamos correr pra torre de piste, vamos nos esconder. Era uma parada assim. Cara, me deu um branco. Eu não sabia o meu nome e a bruxinha Ângela. Ela falou assim: caraca. E ela mais experiente falou assim: Pedrinho, eu falei: oi, você tá ouvindo esse barulho? Aí eu: tô. O que, que a gente faz agora? O que, que a gente fala? Não é melhor a gente. Ela foi me ajudando. Aí eu Fazendo lembrei: só que aí, minha, minha, aí, aí como eu diria Paulinho, minha naftalina ficou adulterada, irmão. <laughs> Falei, cara, ali eu descobri que eu poderia a qualquer momento esquecer do texto e comecei a esquecer do texto muito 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 me chamaram depois de um certo tempo falaram assim ó ah, a gente vai ter que tirar você da peça você está prejudicando o espetáculo você está esquecendo muito aí eu argumentei falei cara mas eu não fui preparado você não me ensaiaram, eu estou fazendo na vontade não mas mesmo assim cara a gente vai, vai tirar você Você quer voltar para contra -regragem? eu falei porra não quero voltar não mas eu pensei assim um cara que não tem talento para isso, jamais faria esse tempo todo, mesmo sem experiência. Então, eu acho que eu, algum caldo eu tenho para poder oferecer. E aí eu comecei a estudar. Comecei a fazer curso de teatro, curso de expressão focal, exp expressão facial. Lá em e... se... dos Teles? Não, no, C... no SENAC, do centro ah, da não, cidade. você já tava apresentando a peça no lá. No SENAC, no centro da cidade. No Sesc, Madureira, e fui pro SENAC. E aí comecei, aí comecei a conhecer as pessoas, conheci o Randall Fará, que é um grande amigo meu até hoje, foi meu primeiro professor, que aí eu ficava brincando com os colegas e falei para ele, Randall, eu gosto de de, porra, de humor, cara, o que você acha que eu devo fazer? Ele, ah, fica experimentando, você conta uma história pra um, se não funcionar você conta diferente essa mesma história pra outro, e você vai mudando, você vai testando até quando você vê que tá todo mundo rindo, é daquele jeito ali, e aí eu comecei a experimentar isso. Mas mesmo assim estava roendo beira de pinico. Não tinha dinheiro. Meu pai não tinha dinheiro, não tinha <laughs> condições nenhuma. E eu precisava continuar fazendo os cursos e não tinha como ir para São João de Meriti para a cidade. Veio o plano real. Antigamente, as pessoas jogavam moedas no meio da rua, jogavam moeda fora, a moeda não tinha valor nenhum. Veio o plano real, voltaram aquelas moedas de um real de 50 centavos, sim, mas, sim. e começou a ter um valor isso, né? Falei, cara, as pessoas vão começar a usar porta-moedas de novo. Fui na casa do Moisés, um cara que trabalhava na Procar, banco de automóvel, aqueles bancos bonitos que tecido aveludado. Falei, Moisés, você tem como trazer umas sobras de tecido para mim lá da Procar? ele tem, aí trazia um montão, se assim, pedia para ele me ensinar a costurar numa máquina industrial que ele tinha na casa dele e desenvolvia um porta-moeda com velcro. Eu, eu, eu cortava o porta-moeda, ali o, o, o véu, o tecido, colava, Costurava aqui na parte de baixo, colava velcro na ponte de cima, o macho e a fêmea, e emborcava, fazia do lado avesso, depois virava, virava, virava do lado certinho, entendeu? Sim. E aí eu comecei a vender porta-moeda. E a prestação de trem de caxias. E aí, nessa altura, o sonho tava no pause, esperando. Eu, que que isso, porra, meu irmão, não tinha com... perspectiva nenhuma, só tinha vontade. Isso com quantos anos? Já com 19, 20 anos. E a prestação de trem de Caxias, ficava vendendo porta-moeda por um real, que era a moeda de um real que tinha vindo. Então, eu vendia cinco porta moeda na estação de trem, comprava passagem, ia para a Central do Brasil, ia andando até o SESC, o SENAC da Visconde de Auma, vendia para os alunos lá porta-moeda, almoçava, pagava o curso, voltava, vendia a porta-moeda na Central Maurício. do Brasil e fiquei assim um tempão. Foda, né? E aí, e aí um dia, cara... Eu já me, aí tinha me eu tinha que me profissionalizar, olha só, tinha que pegar o, o, o certificado o o DRT profissional. De entrada no só tem duas maneiras de você se profissionalizar, fazendo um curso profissionalizante, que demora quatro, cinco anos, E é caro, é caro, ou se profissionalizar na, na quantidade de trabalhos que você faz. Ah, entendi. Dei entrada, juntei um montão é de trabalho de, gente, registro, gente, é? Aí, juntei um montão de serviços, um montão de, de, de peças que eu havia feito, peças infantis, e dei entrada no Sindicato dos Artistas, na, na Álvaro Alvim, na Alcindo do Guanabara, na Cinelândia. E aí, consegui o registro profissional. Falei, porra, agora beleza, me profissionalizei, agora Só tá tranquilo. falta trabalhar agora. Não, aí vi a parte pior. Esse registro profissional tinha a validade de um ano. Se eu não conseguisse um contrato profissional, eu ia ter que fazer um curso profissionalizante. Aí ia dificultar muito mais. E aí começou a minha maratona. Eu falei: e "Agora, cara, eu acho que eu arrumei, arrumei sarna para me coçar, que eu tinha que conseguir esse contrato e nada e nada e nada. Nada acontece por acaso, certo? Sim. Eu chegava do corre de, de madrugada, às vezes em casa e tinha um o colega que ele tinha aberto um trailer de cachorro quente, hambúrguer, e ele era pagodeiro, Gelson, fechamento Gelson. Era pagodeiro, ele tinha umas músicas ele ficava tocando lá no pagode. E eu chegava lá de madrugada, o trailer vazio. Só com ele ali, né? É, tocando um pagodinho no um cavaquinho. E eu ficava contando umas histórias para ele. Chegava, comia um hambúrguer e ficava contando história até três horas Criando da manhã. Criando história e contando e ele, nessa época ele gostava muito olha eu nem sonhava em fazer a Praça Nossa ele gostava muito do deputado João Plenário da Praça Nossa sim que falava Saulo Laranjeira o povo brasileiro <laughs> eu ficava imitando ele nem sabia que estava imitando que ele gostava que de... eu fizesse né é, não pode pode não pode pode não pode pode tu entendeu ele não porque tem é uma topeira isso era o bordão do e ele caía no chão cara se divertia com aquilo e um dia eu cheguei eu senti uma dor no, no tornozelo quando eu olhei, meu tornozelo estava vermelho, cara, e brilhando, assim, inchado pra caramba. E uma dor do nada. Eu falei, Pigel, eu vou subir, que eu acho que eu torci o tornozelo. Aí subi, subi pra casa. A gente morava na subida do morro, na Venda Velha, a segunda casa da subida. Cheguei em casa, meu pai muito inchado. No outro dia de manhã, eu fui pro sindicato, médico do sindicato, que já tinha direito a médico. Fui, o cara falou, cara, você tá com o um princípio de... Ai, me fugiu o nome. Elisipela. Eu que isso, de Elisipela você tá com uma inflamação, uma bactéria no teu tendão de Aquiles, que pode virar uma erisipela se você não cuidar Na, ainda não é, mas cuida disso, tu vai ter que tomar três injeções, tá bom? você já tomou seu? Assim? falei, hum. nunca, é, três injeções Cara, é a galera que tá tomando agora, depois do carnaval a galera toma, <laughs> toma né? aí né? <laughs> é venério, aí ele falou, ó, fica com a perna para cima, e toma um dia assim, um dia não, não toma no braço, senão você vai ficar com o braço arriado, toma no traseiro, Eu falei, tá certo Fui, cara, tomei a benzeta um negócio. Quem já tomou benzeta sabe como é que é. Beleza. E fiquei em casa. Olha como é que Deus vai encaminhando. Vai... Às vezes você acha que tá sendo castigado, não. Deus tá te tirando, Sim. tá te segurando ali para poder te te mostrar algum caminho. Eu tô em casa com o pé para cima, assim, para poder desinchar. Eu já tinha tomado uma benzeta Sil, e tava com o um teclado, com o um violão do lado, e ouvindo rádio. Eu sempre ouvi muito rádio, sempre. Desde meu pequeno, meu pai ouvia rádio, Rádio AM, então. Era direto, aquelas músicas sertanejas. Eu gosto muito eu gosto de muita música sertaneja por causa do meu pai, né? Tonico Tinoco, tinha um carreiro e pardinho, enfim. E nesse dia, cara, eu tô mudando de estação ali, fazendo música, tocando, gravando algumas coisas. Virei o um rádio, Super Rádio Tupi, Patrulha da Cidade, para quem tem bom fraco, demais. por programa forte. E eu ouvia aquelas vozes. Pô, um e sucesso. esse programa eu ouvia com meu pai quando eu era criança, criancinha. Eu comecei a prestar atenção era um programa que eu percebi que era ao vivo, cara. E tinha umas vozes de criança, velho, pai de santo, bicha, é. polícia, ladrão, <laughs> tiroteio, e briga. O cara, eu falei, cara, eu acho que eu faço essas vozes aí, hein. Eu faço essas vozes, cara. Melhorei e fui na Rádio Tupi. Rua do Livramento. Na cara e na coragem. Na cara e na coragem. Fui na Rádio Tupi, um 86, Rua do Livramento, aquele prédio, prédio que era do, do Jornal do Comércio. Sim. <laughs> Não sei como é que eu consegui entrar. Tinha um segurança lá embaixo. Já foi naquele prédio lá, passei é, em frente. É, em frente, né? Não sei como é que eu consegui subir. Que ali embaixo tinha um segurança. coisa, não sei que história que eu contei. Cheguei no oitavo andar. Tinha um segurança lá e falou assim: "Pois não". eu Falei: "Não, eu vim falar com o Jorge Tirano, GG da patrulha". Ele falou: "Cara, o programa tá no ar. Dá um tempinho aqui, porque quando o programa acaba, ele sai para ir no banheiro. Que ele toma muito remédio para pressão, essas coisas. Ele, ele fica muito apertado ele passa para ir no banheiro." Dia 6 de setembro de 1995. Acabou o programa, o GG veio saindo. Eu falei seu Ô GG, meu filho, instantinho só, que senão eu vou falar contigo vou me mijar. Aguenta aí. Porra, seja de pano, cara, absurdão, assim, baixinho. Foi, entrando no banheiro, entrou, fiquei aguardando ele. Pois não. Quando ele voltou, ele, pois não. Falei, Olha só, eu tô aqui com minha parte, eu sou ator e eu ouço o programa desde criança eu, eu eu tenho certeza que eu faço essas vozes aí que vocês fazem no programa. Eu queria uma oportunidade pra. Pra poder. Ele Pô, na cara dura, na foi cara lá e era, pá. meu irmão, não tinha outra oportunidade. Sim, de totalmente. Ali. E olha só como é que as coisas acontecem. Ele falou assim: então vem aqui amanhã. Porque esse rapaz que tá entrando no elevador aí, ó, tá pedindo demissão hoje. Caceta. Quem era o cara? Mário Tupinambá, filho, filho do Mário Tupinambá, que tinha feito a escolinha, aquele homem, seu menino! Sim! Venha! Lembra disso? O <laughs> que, que eu falo lá no Viva Era o filho dele, dublador maravilhoso, cara, radioator, só que tava tendo problema de conciliação ali, de horários, né? Aí ele falou: o cara tá pedindo emissão hoje. E aí eu comecei a fazer os testes na Rádio Tupi, comecei, comecei. Aí ele falou assim: vem aqui amanhã. Eu falei, mas amanhã é 7 de setembro, feriado. Se você quer trabalhar em rádio, esqueça a feriado. Rádio não tem feriado, é todo dia, toda hora, o tempo inteiro. E aí eu comecei esse processo todo na, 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 na patrulha, fiquei fazendo teste com Coelho Lima, né? E aí, uns dois meses depois que eu consegui engrenar na patrulha da cidade. Aí começou realmente. Aí assinaram minha carteira, aí, aí levei no Ministério do Trabalho. DRT. Levei no Ministério do Trabalho e me deram o registro definitivo, cara. Pô, que maneiro, cara. Foi. É correria. E, e agora... E, e é impressionante que a galera não, nem tem ideia disso, né? Ah, Eu, peço, por exemplo, te acompanho só, e confesso. As pessoas só veem a ponta do iceberg. Sim. Se você olhar pra baixo, o iceberg tem, tem Sim, muita coisa cara. pra baixo. E, Mas tinha alguma referência, Maurício? Assim, você tinha alguma referência? De humor? Chico Anísio sempre, né? É, o humor mas assim, quero ser que nem esse cara, quero ser igual aos caras. É, cara, assim, não, eu não falava, nunca falei assim, ah, eu quero ser igual ao Chico, nunca falei que queria ser igual o Nessa Capitinga, nunca falei que queria ser igual ao Tom, nunca, eu, eu queria fazer, né, fazer aquilo que eu tava descobrindo que era legal. Então comecei a trabalhar em rádio e fui descobrindo que eu tinha dom para fazer aquilo dali. Muito cru ainda, mas a rádio me preparou bastante pra aquilo dali. E, na época, mesmo antes da rádio, cara, eu tinha conseguido falar com o Tutuca, um comediante falecido, Tutuca. É. Aqui, ele fala desse jeito, assim, tadinha, seu menino. Ah, como é boa essa secretária. Ah, se ela me desse embora. Não sei se você lembra dele, Tutuca. Cara, esse cara, porra, esse cara foi maravilhoso comigo. Esse cara me explicou um montão de coisa. Eu ligava para ele ah, da rádio, Tutuca, eu não tô conseguindo fazer determinado personagem. Porque quando eu comecei a fazer a patrulha, era ao vivo, cara. Eu fazia. No primeiro dia, quando eu acabei a patrulha, o GG falou assim: eu falei, E aí, GG? Ele tá uma merda. Caraca. Eu falei: Mas por quê? Ele, você não tá mudando o tipo. Eu falei, não, mas eu mudei as vozes. Não, não é mudar a voz, é mudar o tipo. E eu não entendi aquilo. Eu não entendi de forma alguma aquilo, né? Aí no outro dia eu vinha, mas meu. Entregava ali, fazia. E aí, GG? Ele? Pior do que ontem. Mas ah, por que? Você tem que mudar o tipo. Meu filho. Você não tá mudando o tipo. Era um programa ao vivo, né? E eu não entendia isso. Liguei pro Tutuca um dia falei: Tutuca, porra, tá acontecendo isso, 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 isso. O GG tá falando que eu não tô mudando o tipo, mas eu tô mudando a voz. Aí ele: Não, porra, faz o seguinte: vem aqui pra casa que ele sabe que tá errado, mas ele não sabe explicar como fazer o certo. Vem pra cá. Aí eu fui pra casa dele. Aí chegou e falou: Ó, ah, porra, presta atenção, Manfrini. É. Eu vou fazer uma voz aqui. Vou fazer um pivete. E com essa mesma voz vou fazer um padre, com essa mesma voz vou fazer uma bicha. Eu falei, tá bom. <laughs> Aí ele pegou e fez assim: Aí, compadre, negócio é o seguinte: encosta, encosta na parede, me dá o um relógio, me dá a pulseira, senão eu vou dar um teco na tua testa, irmão. Isso é, um, é, um, é um pivete. É um pivete. Com essa mesma voz. Meus amigos, hoje, aqui nesta paróquia, vamos celebrar o casamento do João Roberto e da Alice de Souza. Esse é um padre. Agora eu vou fazer uma bicha. Ai, gente. Para, que que é isso? Tira. Tá vendo? Com a mesma voz. É. Aí ele falou, isso é mudar o tipo. Você pode usar a mesma voz pra fazer vários personagens. Você tem que mudar o ritmo, mudar o jeito de falar, mudar a entonação, um tom mais alto, um tom mais baixo. Cara, aquilo fez assim na minha cabeça, ó. Abriu tudo. Abriu, meu irmão. E aí, no outro dia, eu cheguei na rádio, meu irmão, e aí, ó, ele assim, quando acabou o programa, eu já dije, Porra, é isto, cacete? E por que que tu não fez esta porra? Eu falei: Porra, não sabia. Não sabia, caralho. porra. Tutuca que me ensinou: Porra, o tutuca é do caralho. Aí já entendeu? Aí, cara, eu comecei a. Entendeu? Eu fui me virando, eu fui aprendendo a fazer as coisas. E eu ia pra Feira de Caxias, que eu sou carioca, eu não sabia fazer sotaque nordestino, cara. Aí eu ia pra Feira de Caxias, e naquelas. né, Chegava assim, naquelas bancas de, de, de roupa, de, de carne de porco. Eu ia falar assim: Oxente. Oh, Quanto custa aqui? Quanto custa? Quanto custa? Se o cara me olhasse meio assim, meio desconfiado, é porque eu não estava fazendo direito. E com o tempo, o cara me respondia normal: 2,50. Falei, muito obrigado, vou levar, não, da próxima eu levo. E aí, cara, eu fui treinando isso. E aí fui, fui me aperfeiçoando e as coisas começaram a acontecer. Foi aí que eu consegui ir mudando a minha história. E conseguindo fazer o que eu gosto. Graças a Deus, estou aí até hoje, cara. É bastante tempo. Pô, que foda, muito maneiro. Porque assim, é óbvio que a gente tá aqui, daqui a pouco, vai bater mil pessoas na live, todo mundo quer saber. Que é Se é, é bom, é ruim, não sei. É bom, é bom. É bom, é porque é bom. eu não tenho esse É parâmetro. bom, pô, bom pra cacete, assim, ainda mais uma segunda-noite, que é o dia que a gente faz mesmo, para sair desse negócio de só bola, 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 bola. É. Todo mundo quer e tá todo mundo aqui, ah, Fato Fener, não sei o quê, conta da Nego Jujut, vai fazer. Mas eu acho que conhecer o Maurício é do cacete também. É, Principalmente é. pra minha geração, cara, que eu conheço, porra, o Paulinho Gogó. Não era Paulinho Gogó no início. No começo era Paulo Tantan. Paulo tanto é. Quando eu fui pra escolinha do professor Raimundo, que me sugeriram de mudar para outro nome, Paulo, manter o Paulo e arrumar um sobrenome, porque o Chico, ele ia. É... Reprisar no final da escolinha alguns quadros que ele havia feito no Chico Total. E um desses quadros era um personagem que ele fazia com o Francisco Milani. Saudoso Francisco ação. Milani, que era, era um psicólogo e um. um, um era o Pedro é, Pedreira, é, né? Depois. É, então, é. Um analista e um paciente, que uma uma camisa do Vasco, ficava, só tem, tantan, -tan, é só, tan -tan. então, tan -tan, só tem tantan. Então aí a conflitar, Paulo Tantan, só tem tantan. E aí eu aproveitei. Estranhei aquilo, falei, mas eu já faço o Paulo Tantan na rádio. cara, mas aí tu vai fazer pro Brasil inteiro, então, cara, aproveita agora que tá começando e muda. Eu botei Paulinho que fica mais íntimo, né? Fala Paulinho, né? Marco é mais é mais é mais... É, sóbrio Agora, fala Marquinhos. É mais é intimista. diferente, claro. E aí botei pro Paulinho e botei Gogó. Gogó de, de, de contar história. Mas vamos lá. Pra, pra quem não é do Rio, a gente chama... Que, Pô, tu então é muito Gogó, o cara que conta história. Agora, como é que foi o contato do Chico? Porque já tava na tupia, fazendo patrulha da cidade etc. Mas, povo o Chico Anísio. Em, em, em 1994, eu fazia um trilha sonora pra peça infantil já do Randall Fará que tinha sido meu professor. Eu tava fazendo uma trilha sonora e tocando o teclado... No teatro, do, da, teatro da faculdade Unigran Uni Rio, em Caxias, no teatro. E eu, eu ia de trem, cara, eu pegava o trem, eu tinha medo de me roubarem o teclado. O que, que eu fazia com o teclado? Então eu pegava o trem, andava a pé de madrugada com o teclado. Eu enrolava o meu teclado todo com um monte de pano velho assim. E, e amarrava com barbante e escrevia, escrevia fraldas sujas. Caraca, <laughs> se casa <eu> fosse assaltado? <laughs> aí falava, meu irmão, fralda suja, é, leva aí, é bosta, que <laughs> é. É, entendeu? Eu, eu, então o teclado ficava todo mondrongo, não tinha medo. Então eu ficava tocando o teclado lá em Caxias. E um dia eu via, tava tocando o teclado atrás, atrás da cortina pro elenco ensaiar. Eu vi um cartaz assim: é, dia tal, dia 2 de dezembro, show do Chico Anísio. Show de humor, o nome do show era 13o e férias. Eu olhei chico Anísio, cara. E quando eu era criança, olha só, quando eu era criança, eu via a escolinha do professor Raimundo e perguntava pro meu pai: pai, me coloca para estudar nessa escolinha aí. Tinha oito anos, 10 anos. Me coloca para estudar nessa escola. Meu pai: por quê? Não, Porque o aluno erra a resposta, o professor da 8, 9. <laughs> eu não tinha noção. E aí quando eu comecei a trabalhar em rádio, essas coisas, eu comecei a visualizar isso. Pô, vou fazer a escolinha, quero fazer a escolinha, quero fazer a escolinha. Então quando eu já tava fazendo humor sentar estar na rádio, eu vi essa esses cartazes que o Chico ia fazer um show lá. Falei, Randal, você não arruma pra eu falar com o Chico, não, pra eu poder fazer. Que eu já tinha feito um curso, um curso de redator de roteiro no, no Senac também. Pô, pra ver se eu escrevo pra escolher o eu batalho. tudo no Senac, hein? É. Porque eu sei que tem a aula aqui. E, e de tem laranjeira. uma história do Senac que eu vou te contar. É, já, me, me lembra, me lembra. Me lembro. Tu falou tudo o Senac, né? Eu queria escrever um o Senac é muito mais acessível pro povo, isso é. Então, sei, mas aí, aí vai, tem uma passagem com o Senac. Importantíssima. É, eu comecei que eu queria escrever para do professor Raimundo. Aí o, o Randall falou assim: "Cara, eu não tenho contato, não sei como é, como é que vai ser o show dele aqui, eu só uso o espaço para poder. Não tinha contato nenhum com Chico. Mas eu vou falar com o um produtor cultural da faculdade, que é o Paulão, que ele é que organiza esses eventos culturais. Falou com o Paulão, o Paulão me conhece e falou: "Vem aqui no dia do show que te coloca para dentro para assistir o show, eu prometo. Vou tentar fazer você falar com o Chico. Não sei se eu vou conseguir. Eu falei, beleza. E eu fui pro dia do show, cara. Ele me apresentou o André Lucas antes, polícia. PULICS i -C -C A, autoridade é autoridade. Era máxima. filho do Chico, não era? Ch filho do Chico Anido, filho do André Chico. Lucas. Me apresentou o André, eu contei a história pro André, que tá querendo escrever humor, papapá, pra escolinha. O André me recebeu muitíssimo bem e falou assim: Manfrine, manda o, o uns textos, um roteiro da escolinha. Pro escritório, me deu o endereço do escritório, papapá. No final eu vou tentar botar você pra falar com o Chico, mas depende muito das circunstâncias, que tava o prefeito, de Caxias, tava todo mundo ali. Se não conseguir, você já me manda os textos que eu entrego para ele. Beleza. Fiquei assistindo, cara. Chico, Chico entrou, parou assim, eu tava na, no corredor, assim, na, na cadeira do corredor. A terceira fileira, eu fiquei olhando o Chico em pé sozinho, o teatro lotado, cara. E o Chico fazendo assim na cara das pessoas. Pá, fazendo as pessoas rirem sozinho, cara. Eu achei aquilo um negócio assim maravilhoso eu falei pô um dia eu vou fazer isso que esse cara tá fazendo um dia eu vou fazer isso que esse cara tá fazendo e declarando para mim cara eu vou fazer isso. tinha hora que eu até me, me, não prestava atenção no show que eu ficava mentalizando cara eu vou fazer isso cara fazer esse, esse teatro lotado rir se emocionar um negócio assim absurdo né acabou o show foi todo mundo embora eu fiquei sentado ali no teatro vazio cara Nada, ninguém me chamava, ninguém me chamava, ninguém tu me ficou chamava. sozinho, Maurício. Sozinho dentro do teatro, sentado. Cara, eu vou fazer isso, eu vou fazer isso, eu vou fazer isso. Aí eu uns 40 minutos ali, cara. Aí eu falei, pô, Chico não vai me atender. Ninguém veio me chamar, eu vou embora. Saí. Quando eu saí do teatro, que eu botei o pé lá de fora, eu falei, peraí. Eu não tenho nada para fazer agora. Se não me chamar, é porque eu não era para chamar nesse momento. Mas eu vou voltar, vou esperar mais meia hora. Tô fazendo Voltou fazendo o teatro? Entrei, cara, sentei. Quando eu sentei, tem na cadeira, o Paulão apareceu lá de trás da coxinha, falou: Vem, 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 vem. cara. E eu saí pulando palco, saí catando cavaco. <laughs> Quando eu entrei, o Chico tava entrando num Ômega, me parece, era um Ômega azul marinho. Aí o Chico já tava entrando no carro, ele: Chico, Chico. Aí o Chico, pois não, eu sou produtor cultural. Eu falei, ah, sim, tudo bem, esse aqui é o Maurício Manfrini, ele estuda aqui na faculdade, eu nem estudava na faculdade, estuda aqui na. ele quer falar contigo. Aí ele, pois não, aí, Pô, apertei a mão dele, cara, fiquei meio assim, imagina. É, ele, o que, que você quer? Eu falei: Ó, oh, eu queria escolher, escrever pra escolinha do professor Raimundo. Eu fiz um curso de redator, eu, né? Eu faço música. Ele... Olha, eu não sei se é uma boa ser redator da Globo, não. Brincando comigo, não sei se é uma boa, não sei se tu fez uma boa escolha. Mas, André, passa para ele o endereço lá do escritório. André, já passei, Chico. Já passou, então manda o um roteiro pra gente. Cara, eu fui pra casa, eu tinha uma máquina emprestada da Olivetti. Meu irmão, aé... e eu sabia todos os bordões do, do, da escolinha. Eu assistia, assistia de... pô. Dire... Eu lógico. sabia entrada e saída, o jeito. Escrevi um... com perguntas e respostas do professor. Escrevi, cara, e, e na época errava, passava aquele, aquele branquinho, ah, correto, época. Carbex. É. Errava, é memória E não queria mandar aquilo tudo borrocado, escrevia tudo de novo. Fui até 50 vezes até mandar sem errar. Mandei. E tu criou ali as histórias daquela hora ali. Mandei. Na Quo, pressão. Quando mandei, a escolinha saiu do ar. Puta <laughs> mandei a, a escolinha saiu do ar. Falei, puta merda, cara. Passou, passou um tempo. Corta para. Eu já na Rádio Tupi, fazendo a Patrulha. E gravava vinheta os outros programas, que não eram da Patrulha. Eu gravava pro Coli Filho, de madrugada, que eu nem conhecia. Gravava pro Silvio Samper. Gravava em sempre. Saia gravando vinheta. Queria aprender, ficava... O programa da Patrulha era meio-dia a uma da tarde. Eu chegava às 10 horas e saía às oito horas da noite, que eu ficava nos estúdios, cara. Gravando vinheta, fazendo música, gravando... É... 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 Como é que fala? É paródia. Pros programas todos. E aí, um dia, cara, eu gravei uma vinheta falando do pessoal do esporte da Tupi. Já conheci o Paulo Júnior, conheci essa galera toda. Falecido Luiz Ribeiro, enfim. Geraldo Senna. E fiz uma vinheta com a voz do Patolino, se eu não me engano. Opa, opa, saiu bola pela ponta canhota, tocou pra Wagner Melissa, tocou pra não sei o Fiz, fiz um, um gol, narrando um gol, uh -huh. com toda a equipe de esportes. É, e aí, cara, o, o Luiz Penido foi pra Rádio Tupi. Penidão? Porra, meu padrinho, cara. Luiz Penido e, e Dorcei Bueno de Camargo foram para a Rádio Tupi, Penido mandou me chamar, pô, tudo bom cara, eu vi que pô, você faz um negócio bacana aqui, você fez uma vinheta, eu e o Dorcei somos os, os novos diretores de esporte aqui, você, você não quer fazer uma, uma vinheta igual a essa não, Colo, inserindo eu e o, o uhum. Dorcei, foi claro, fiz, aí logo depois ele me chamou para fazer o Botiquim da Galera com Paulo Júnior, aos domingos. A gente ia assim Antes do jogo, a gente ia pro Butkin, tinha um patrocínio de uma cerveja. A gente ficava no Botequim, o grupo 100%, que tava começando, 100%. levava, e eu ficava ali com o Paulo Júnior, que entrava no ar, a galera no Maracanã, e eu ficava entrando lá fazendo um monte de personagem. Tudo rádio? Tudo rádio, ficava fazendo um montão de personagem. O Paulo Júnior me chamava e... Ah, tô aqui com o Fanho. E aí, Fanho, não sei o que, eu fazia o Fanho. Eu tô aqui com a... Com a, com a Samanta, aí tô aqui com o Paulo Tantan, e eu ficava contando, fazendo um monte de personagem. E um dia, cara... Eu cheguei na, na rádio, na patrulha, quando eu olhei, senti um bilhete. Manfrinde, ligar para Chico Anísio. Isso. Falei com Chico em 94. Vai para 1999. Porra, cinco anos depois. Ligar. Não. É, 94. 99. 94, mas cinco anos depois. Ligar para Chico Anísio. Botou o telefone, celular e Luiz Penido, falei. Ele ligar pro Chico Anísio, não tem, esperei o de chegar às 5 horas da tarde, foi o Penido. Ele aí, se ligou, falou com o Chico, falei: "Cara, não, mas é o quê? Falou o que com o Chico?" Ele: "Não, que o Chico já foi comunicador aqui da rádio, já foi comentarista esportivo. Ele é muito meu amigo, ele entrou no ar ontem na transmissão para divulgar um show dele. E aí no fora do ar, falei: "Chico, pô, tem um rapaz aqui na rádio que faz um monte de vozes. E ele só, ele é carioca, cara. Ele só não é nordestino", entendeu? Que o Chico trazia um montão de gente do nordeste. Então dá uma oportunidade aí, o Chico mandou você procurar ele, cara. Eu falei, caraca, meu irmão aí. Liguei, atendeu o seu Wilson, que era o assessor dele, seu Wilson, falecido, seu Wilson. Não vem aqui na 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 Herbert Richter, na usina que a Globo alugava uns estúdios lá para poder gravar a escolinha, né? Aí eu fui, cara, fui pra lá, fui de Kombi, arrumou uma Kombi emprestada, eu tava sem carro, arrumei uma Kombi, cara, São João de Miriti, a Kombi, a, Kombi a, a nova já tem folga no volante, a nova já vem com folga no volante, né? <laughs> meu irmão, eu peguei uma Kombi velha, meu irmão, e, e eu, eu, tenho, eu tenho toque de simetria, se eu chegar aqui, meu irmão, e, eu, não sei se você reparou, eu fico assim, eu fico medindo assim, pra poder, né? Eu, eu tenho toximetria... Cara, a Kombi, com o volante desregulado... <laughs> caraca, aquilo me incomodava. Que tinha que ficar no meio certinho. E no meio certinho, ela ficava fazendo curva pra lá. Então, eu ficava dirigindo, toto. Cara, aquele retrovisor grandão aqui, ó. <risos> <risos> aquele retrovisor, eu fui. Aí, eu fui pra, pra usina. Não, fui errado. Eu fui pro Projac. Puta. Cheguei... Eu tava tão ansioso que eu fui pro Projac, cara. Aí, liguei pra pessoa. Não, cara, é que na usina. E volta o meu irmão amarela. Fui pra usina. Larguei a Kombi lá no meio da rua e fui falar... Com ele, Aí, quando eu cheguei lá, o, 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 o porteiro já falou: Ô, oh, rapaz, você faz o que eu me identifiquei, né? Pô, você faz o Paulo andando na patrulha, só a gente ouve a patrulha direta aqui, não sei o quê. Aí eu já fiquei feliz, não. Falei, Falei, porra, beleza. Tô, tô com referência, né, irmão? Tem referência. O senhor me buscou, quando eu cheguei lá, o look de Paula fazia o seu boneco. Porra, como é que você tá, cara? Ouviu você fazendo ontem na patrulha um SOS de um sinal que demorava muito a, a abrir, fechava rapidinho, em vista alegre. E eu tinha feito realmente. Porra, cara, escuta. Cara, escuta, irmão. Aí o André Lucas veio, cara, como é que você tá? Pô, te fazer uma pergunta. Porra, cara, eu tô lembrado de você. Eu falei, da onde? Não sei. A gente se conhece? Eu falei, a gente se conhece não olha onde? Falei, de Duque de Caxias, aquele show lá do Chico Anise, na Rio, ele falou: por você é aquele cara? Falei, sou eu. Ele, cara, tu tá na Rádio Tupi, porra do caraca, beleza. Pá, pá, pá. Aí chamaram o Chico, o Chico já veio. Pô, e aí, como é que você tá? Tudo bom? Porra? Aí chamou o Eduardo Sidney, que era o coordenador geral da escolinha. Falei, Eduardo Sidney, essa aqui é peixe do Luiz Penido. Mas aí nisso o Apolinho já tinha me perguntado, que eu tava naquele processo, né? Apolinho é, já tinha falado com o Eduardo Sidney também, ó. você já foi meu produtor aí, pô, cuida do Manfrine aí, que ele, pô, ele é nosso aqui da rádio, ele é talentoso, tem futuro, então cuida dele. Então eu já fui meio que meio que tranquilo. Mas, cara, demorou demais. Porque o Chico falou assim: ó, Esse aqui é peixe do Luiz Penido e do Apolinho, Arruma um aquário bem grande para ele, com bastante água, com bastante oxigênio. E o Eduardo Sidney começou a me preparar me chamava para produção no Leblon para a, a Globo acho que a aluga a até hoje ainda Mas... uns flat no Leblon pros os roteiristas ficarem escrevendo ali os, os quadros dos programas né eu ia para lá cara ia para lá ele não começava comigo começava começava e o tempo foi passando em nada o tempo foi passando em nada o tempo foi passando em nada eu comecei a ficar eu não sou ansioso eu não sou eu tenho ansiedade, minha ansiedade é zero mas eu comecei a ficar muito ansioso cara eu fiquei com isso aqui que gon um concreto que nada acontecia nada acontecia eu comecei a achar que ele tava me cozinhando pra quê? Pra eu desistir sozinho, entendeu? Eu Forçando comecei a achar. Ele não é, queria tá. falar, não vem mais, porque pô, o Chico tinha pedido. Ele, e ele nada e nada. Ele falou olha só, mas você tem que tomar cuidado, porque a escolinha, cara, só tem avião. Só tem avião, cara. Então tem que ter cuidado com você Era pra mesmo, você entrar né? e não se queimar. Porque se queimar perde a oportunidade. Você uma flopada, não sai nunca pra, mais. E pra poder ter outra oportunidade é muito difícil. Só que eu comecei a achar que ele tava me cozinhando, né? E aí um dia ele falou assim. Me ligou, falou, Manfrini, ó, a escolinha vai entrar de férias, você. A gente a gente vai fazer teste toda semana com alunos novos que vão gravar o teste. A escolinha era dentro do Zorra total, era um quadro dentro do Zorra. Esses quadros dos testes irão ao ar realmente. Então você vai fazer o teste. Prepara alguma coisa tua que você já faça na rádio, pra você não tem que decorar um texto da gente. Alguma coisa que você já faz show? Eu falei, faço. Então decora um texto teu, pra você chegar seguro. Eu falei, beleza. Cara, eu fiquei vendo toda semana vários alunos novos, gravando teste. Cara, e não me chamava de jeito nenhum. Eu falei, porra, não vai ter jeito, tu não vai me chamar. Um dia eu tô fazendo um show pela Rádio Tupi. quero eu ia entrar no palco, cara, no show da Rádio Tupi. Meu telefone celular tocou e eu não podia atender. Eu olhei Eduardo Cis, numa sexta-feira. Falei, caraca, me anunciaram na rádio. Eu entrei, entrei, mas não consegui nem fazer o show. Eu falei, o Eduardo Cis me chamou pra fazer o... Eu... A, a participação, o teste eu não atendi saí do palco, liguei, desligado, desligado no final de semana inteirinho desligado, que Sabou, que agonia, desligado. Aí, meu irmão, sem dormir chegou na segunda-feira, liguei, ele atendeu eu falei, o cara, você me ligou ele, não, eu sou daqui de Itaipava acho que Itaipava, região serrana e aqui o telefone não pega é o seguinte, você é, vai fazer o teste na quarta-feira, agora quarta-feira, o último dia de gravação que a escolinha vai entrar de férias então vai, bota pra quebrar, já vai com a coisa tua aí eu fui, meu irmão e eu comecei a conversar com alguns colegas que, que haviam feito teste, e os caras falavam assim: ó, cara, cheguei lá, minha boca secou. Mas alguém conhecido? Alguns conhecidos. Não, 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 não. Dessa galera do teste, né? Que infelizmente ficaram pelo caminho. Mas eu conheci e falei, como é que é? Não, cheguei lá o Chico quando óleo o Chico Aniso quando óleo o professor Raimundo. Que chama, Paulo Tata! Né? E aí, Paulo Tantan. aí o cara falou: minha boca secou, não consegui gravar, pedi pra ensaiar, ele me deu um esporro. Você vai pedir para ensaiar a piada? Você não conta a piada? Como é que você vai pedir para ensaiar a piada? Você nunca contou essa piada? Então fui pegando essas informações de, de quem tinha se ferrado, <laughs> que foi na frente. <laughs> que Quem tinha caído no buraco pra eu não cair no mesmo buraco, né? Aí eu comecei a mentalizar em casa. Olha só, olha. É... É o treinamento mental, cara. Eu comecei a chegar lá, meu irmão, eu vou engolir o Chico. Eu não vou ver o Chico Anísio na minha frente. Eu vou fazer e vou... vou detonar e vou ver o Chico Anísio pelado, vou imaginar o Chico Anísio pelado com vergonha de mim. Olha só que maluquice. Eu comecei a treinar minha cabeça para isso, para eu não tremer com o Chico Anísio. Não, Chico Anísio, cara. Porra, eu vou fazer o Paulo Tantan lá e vai arrebentar. Isso, de certa forma, até uma certa prepotência, mas minha só na minha cabeça, né? Imagina, Chico Anísio né? isso é louco. Tá mas louco. eu comecei a me preparar pra isso, cara. E aí fui e fiz. Entrei, contei uma história lá. E quando acabou, ele falou assim: Tá bom, tá bom, seu Paulinho Gogó, faz o seguinte: leve essa fita, é uma fita VHS. Entregue a dona escolástica, lá na secretaria, que nós vamos avaliar o seu teste. Eu falei, aí, cara, eu fui na mesa, <laughs> fui na mesa e vi assim. Professor, olha só. Ele tava puto que na época tinha tinham lançado a Escolinha do Barulho na Record. Sim. Eu falei, professor, olha só, deixa eu dar um papo no senhor. E olhando no olho dele, cara, eu fiquei olhando no olho dele. Falei, olha só, a melhor escola que tem para estudar é essa daqui. O senhor sabe muito bem, né? Mas se tem uma coisa que eu não posso ficar é sem estudar. Se eu não arrumar vaga aqui, eu vou estudar na outra lá, hein? Ia. Aí ele, não, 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 fala o seguinte... É, aguarde, mande um abraço pro Apolinho, mande um abraço pro Luiz Penido Eu falei, eu vou ficar mandando abraço para assessor de imprensa meu, não dou confiança para ele, não. Cara, eu dei uma surtada, eu dei uma surtada, bicho. Olha o ímpar. E fui na mesa, assim, cara, eu fui na mesa, igual eu tô falando contigo aqui. Mas isso era, era, era um, só tinha uma bala, só tinha um tiro para dar, eu não podia é. errar. E quando saiu, ele tava, ele, tá bom, tá bom, tá bom. Aí eu falei, antes de eu sair, eu posso dar um recado pra Dona Sirene? A dona Sirene era a Claudinha Rodrigues, cara, que fazia uma faxineira... Eu falei, dona né? Sirene, ela levantou, fez escada pra mim, ela foi generosíssima, ela podia não fazer nada, não me conhecia. Ela, o que, que foi? Eu falei, queria fazer um pedido, dar um recado pra senhora lá. Olha lá o que você vai falar, eu sou pobre, mas eu sou limpinha. Eu falei, não, aquela parada que a senhora tava pedindo pra eu agitar pra senhora, deu uma melada. Mas se a senhora querer, eu posso agitar novamente. Ela, e, cara, aí surtei, comecei a falar um montão de coisa assim, cara. Aí ele, tá bom, então aguarde. Aí quando eu saí da, da, do estúdio, Saí, aí a galera. Mas não sei o quê. A galera veio comigo também. O pessoal da escolinha foi Uou, bacana, A galera, sabe o quê? Eles podiam ficar todo mundo separado pra um não sei o quê. Oh. Aquelas presenças que te jogam pra cima. Quando eu saí, meu irmão, saí minha pressão, meu irmão. Eu senti minha pressão ir lá na unha do pé. Eu falei, caraca, fiz merda. Fiz merda, irmão. Como é que eu faço uma bosta dessa? Nisso veio o Dedé Santana, que eu já conhecia da rádio. O Dedé Santana veio: com frine porra do caralho, do cacete Eu falei, porra. Mano, eu fiquei com medo de você ficar travado, porque você é de rádio. Rádio geralmente é só isso aqui, né? Se o cara vai ao vivo, o cara fica meio travadão. Falei, não, mas eu já faço show, dedé Mas foi legal. Pô, fui do cacete. E o elenco inteiro, algumas pessoas vieram falar comigo. Milani veio falar comigo, Claudinho Rodrigues veio falar. Falei, pô, acho que esse mas a peço... galera maneira, todo mundo? Porque em televisão normalmente tem uma mala sem alça, não, né? É, mas assim, ali de cara foi tudo mundo De cara mesmo. foi boa. Aí fala assim, pô, maneira... Eu pensei assim, cara, eu acho que não estão sendo falsos comigo. Se estão fazendo isso, acho que foi legal. Eu não tinha obrigação de fazer isso, claro, necessidade nenhuma. Primeiro dia Eles, até porra, Milani... né? Não, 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 não. Vieram falar com legal. Eu fui tranquilo para casa, mas fui assim, acho que eu fiz merda. No outro dia, o Eduardo me ligou de manhã, meu ó, Chico Anísio falou que quer você ir pra escolinha para ficar no pátio, porque você ignorou ele. Você, você não viu ele. Você fez o. fez. O teu. Você fez o teu. Ele escolheu você. Eu fui o último, graças a Deus, eu fui o único escolhido, da cara. Na última volta do ponteiro. Mas por causa de audácia, cara. Eu tive audácia. Eu não fiquei retraído. Então, aquilo me ajudou. Claro que eu... Porra. Claro que o Chico Anísio é Chico Anísio. Eu tive que fazer aquilo para eu ter sobrevivência ali na frente dele. Porque realmente, cara, o Chico Anísio, ele te olha você entende o que ele tá querendo dizer com um olhar é impressionante, cara. O professor Raimundo, depois que eu comecei a fazer a escolinha, ele falar olhar para mim, eu já entendia. É impressionante, ele Ô, interpretava só Aquela mulher. história que você tava na Lapa, ou em algum lugar, e. Foi, foi, foi antes. Era o Paulinho Tantan, era o Paulo Tantan ainda, como, né? Como, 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 como você o começou a fazer o laboratório pro personagem? Eu, eu saía da rádio com, com o rapaz que fazia rádio teatro comigo, Ricardo Tokai, humorista, fazia rádio teatro também. E <coughs> o Ricardo Tokai, ele era muito grandão, cara. Ele, fã do Van Damme. E ele começou a fazer lá o Zé Muvuca na, na rádio Tupi, comigo, né? Era Paulinho Gogó, Paulo Tantan e Zé Muvuca. A gente fazia ali. E a gente... Mas antes de colocar isso lá, eu, eu, eu pegava um ônibus no, no, no Largo de São José. É Largo de São José? Lá no, no castelo? Acho que é, né? Onde tem a, o, o tem terminal logo. rodoviário Menezes Curto. Não, eu sei onde é. Então. Aí a gente ia andando da Rua do Livramento até... Até lá o castelo, até o castelo. Só que a gente andando, brincando. E aí, bala... e o cara, o cara como é que anda ali, irmão? O cara não anda, o cara flutua, irmão. A gente foi brincando com isso, cara. E esse foi um laboratório que a gente foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo, e um dia eu experimentei no ar. Mas antes de experimentar no ar, em casa eu ficava tentando uma voz pro personagem, uma voz. Fui pegando o jeito das pessoas andando na rua, né? E ah, o Bem cara, o tal, porque era Não anda, o cara flutua. Porque o cara era no anda, o cara Por eu passei no Sindicato dos Arrumadores do Cais do Porto, na Rua do Livramento, numa sexta-feira para pegar o ônibus na Praça Mauá, e eu vi os caras conversando, sapatinho bicolor, calça de vinco, camisa de <laughs> é javanesa, camisa de viscose, os caras no pagode ali, os caras, aí, cumpadre, aí, deu mó merdeleonte lá em casa, aí. Pô, aí fui fazer um serviço sem nota, a, nega, a porra a nega me botou... Aí eu falei, cara, isso dá um personagem. Comecei a prestar atenção naquela conversa sempre que eu saía da rádio. Eu já tinha a concepção do personagem. O personagem conta história. Ele conta a derrota, conta a vantagem, conta a vitória. Carioca, bagaceiro. Ele conta é Ele, conta é, tudo. ele se ferrou, ele conta, ele se deu bem, ele conta. Eu falei, eu vou criar um personagem universal, um personagem que vai falar sobre qualquer assunto. Ele vai ser especialista em. Que, que nem é na internet hoje. O dia a internet é cheia de especialista. Do mundo é especialista. Se eu falasse assim, prefiro prefeito caputino aqui, pai. Açúcar para mim, alguém vai colocar assim: o melhor caputino não se deve colocar açúcar, você deveria saber. Não, Entendeu? o pior o é que tem... se você é um cara que trabalha com <laughs> café onde é esse aqui, tem uh -huh. três corações, o, o, o cara não, que não. cria, veio um moleque de 16 anos. E contesta a tua teoria como se ele tivesse entendido alguma é, é, porra é, de é, café internet, Esse dia desammelhando é, o Carnal, cara, que é um é, cara, né, né? Falando lá alguma coisa da, da evolução da espécie, cara, um moleque no Enzo. Sabe o Enzo? Poxa, Enzo. samurai, fuma pedragem. É, então é o Renegue Enzo e o hashtag Tenzi, de e de Lorenzo. Hashtag Pai pai de planta. Discutindo com o Carnal, tipo Eu a teoria. É. Da... Pô, isso é sacanagem, meu irmão. <laughs> é, enfim, é, mas vamos Eu vou ser especialista, né, enfim. Mas aí, cara. Eu comecei a elaborar, só que me faltava a voz, o jeito de a falar. A embocadura? A embocadura, bicho. Eu ficava em casa tentando... Como eu já fazia várias vozes na patrulha, não podia ser uma voz parecida com aqueles personagens da Sim, patrulha. Claro. E tudo que eu... Porra, tudo que eu fazia, hum, tá igual a voz de bandido, tá igual a voz de... de, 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 de tá igual a voz de, de, do que eu já faço na patrulha. E nada, nada. Aí um dia eu saí mais cedo, parei no botiquim onde costumava ter esse pagode e fiquei conversando com o dono do botiquim. Cara, do nada entrou um negão de 2 metros de altura. O cara negão. irmão, o cara era negão, mas manja, o um cara forte pra caramba. Na carteira profissional do cara devia estar escrito: profissão, negão. O cara era profissional mesmo, meu irmão. O cara entrou, mas já entrou assim: Ô seu Manel! Coloca uma daquelas que engasgou o gato aí pra mim! A cara do cara era assim. Caralho, é a voz do Paulinho Gogó, meu irmão. E fiquei olhando pra ele igual você tá me olhando. E ele conversando com o seu Manel e eu assim, ó, pra poder pegar a sonoridade pra aquilo entranhar no meu ouvido, e pra eu poder pegar o, o jeito do cara falar, o olhar, e fiquei olhando pro cara, fiquei olhando, fiquei olhando. Só que eu devo ter ficado olhando muito pro cara e não percebi que o cara percebeu que eu tava olhando pra ele. É. Daqui a pouco o cara, seu Manel, o senhor tá permitindo agora homem sexual frequentar o chalevencimento <laughs> do senhor? <laughs> antigamente no estalebecimento não frequentava homem sexual, aí eu falei, ô oh, irmão eu falei, ô oh, irmão, olha só é, não tem nada contra não, mas eu não sou homossexual. Eu trabalho aqui na Rádio Tupi, <laughs> e eu tô precisando de uma voz, de um personagem que eu criei, coisa e tal pá, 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 pá. expliquei pra ele a situação, ele falou assim ué, tu não é homem sexual não, irmão? Eu falei, não sou não, ele falou pô, seu Manel, achei que ia comer mais um hoje <laughs> o cara era o Paulinho Gogó, irmão e aí eu fiquei trocando ideia com ele, batendo papo, aquilo foi entrando no meu ouvido, cara, eu nunca mais vi esse cara na vida ele foi ali só pra me dar a voz. E pelo jeito ele tinha intimidade com esse seu Manel. Eu voltei esse seu Manel, aquele cara, cara. Não, foi a primeira vez que eu vi aquele cara, que eu nem sabia que ele sabia Pô, meu que nome. Que loucura, mano. Nunca mais vi esse cara, bicho. E aí experimentei o personagem, No a personagem foi engrenou, fui. Pô, Manel, de onde você tira essas porra, cara? Não é possível. Todo mundo tá perguntando aqui. Daqui a pouco eu vou dar uma passada na galera aí. Pode mandar pergunta aí que eu passo aqui pro Maurício. Mas muita gente perguntando: de onde você tira essas porra? De. De de trena? Ah, de. Tá. As analogias. É, cara. É o seguinte, porque é genial não, o Maurício. Não, não, é. é foi, foi uma saída que eu tive por causa de, de, de vergonha, né? Assim, quando eu comecei a fazer o personagem, logo depois da Rádio Tupi. Depois não, continuei na Rádio Tupi. E aí eu fui programa do, do Wagner Montes. Do Wagner Do Wagner, Wagner Montes do na, Wagner, na CNT. Né? Eu fui dar uma entrevista pro Wagner Montes na estreia do programa dele, com uma produtora que era da Rádio Tupi. Ia ser produtora dele na CNT, programa na Boca do Povo. E aí. Ela perguntou, você não quer dar uma entrevista na estreia do programa do Wagner? Eu falei, qual Wagner? Wagner Monte. Eu falei, pô, claro que eu vou, cara. Pra falar de rádio, é pra falar de rádio, falar da patrulha. E eu fui, porque o Paulinho agora antigamente, Paulo Tantan, não tinha caracterização, porque rádio era só, era só voz. Surgiu Alguém... na escolinha. Não, Paulinho, o Paulo... A caracterização. Não, surgiu no Wagner Monte. Porque antigamente, no Antes. rádio, era só isso aqui. Era, você queria emocionar a pessoa, você tinha que falar com uma voz mais mais suave, uma voz mais impostada. E para dar a intenção que você tá longe para chamar, você não precisava gritar muito. Você era só falar... Ô, GV! GV, chega aí, irmão! É. Então, quem tá em casa tinha aquela noção, mas era só que Só o lúdico. Era só o lúdico mesmo. Então, você aprende aqui, né? Hoje em dia tem, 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 tem câmera, é meio que é, teve. hoje já E aí eu fui dar entrevista pro Wagner, ele falou da Patrulha, falou da Rádio Tupi, que ele já tinha trabalhado na Rádio Tupi também ele falou você faz um personagem lá o Paulo Tantano, né eu falei faz, faz um pedacinho para ele eu falei, cara mas não dá porque não tô caracterizado é, é só voz ele não mas faz como sei você... faz imagina eu fiz uma brincadeira com ele era um programa ao vivo brinquei com uma menina na plateia assim fiz uma piada Fiz uma piada de batata da perna. Que eu não lembro direito como é que era a piada. Eu falei, ah, se um dia a batata da tua perna engravidar, fica tranquilo que o neném vai mamar no peito do seu pé. Uma besteira que eu falei. <laughs> Só que a galera curtiu e aí ele me chamou no final do programa. Ele falou, vem cá, tu não quer ficar fazendo o Paulinho Gogó? O Paulo Tantan aqui na, ao vivo com a gente? Eu falei, cara, Wagner, não sei. Eu sou contratado da Tupi. Não sei se eu posso ser contratado por outra emissora. Mesmo sendo televisão, ele falou. Ele tava onde na época? Na CNT. CNT. Tá? General Padilha ali. Sim. Lá em cima à direita Aí ele falou, mas, mas quem disse que eu vou te contratar? Eu falei, ah, não vai não? Ele, não, não, não tem como te contratar não. Eu falei, como é que vai ser então? Ele, não, você vem, sai da patrulha, vem, faz aqui faz o que você quiser. Eu falei, mas. É... Eu, eu tava com medo de tipo, mais de graça. Eu falei, mas assim, não, não, não vai me pagar nada? Ele falou, não, não tem dinheiro para te pagar uma caneta. Eu falei, não, mas tá bom. Aí eu olhei assim para ele e falei, tá bom, você vai me pagar muito mais do que você imagina. Ele, o que você tá querendo dizer com isso? Eu falei, você vai entender o que você quer que eu faça no programa? Ele faz o que você quiser. Fui pra Uruguaiana, comprei peruca, comprei óculos, fiz uma caracterização do meu jeito que eu imaginei na você emergência. Você imaginava o personagem? Na emergência. Quase o negão do, do, do Barra. Não não, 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 não era nem muito parecido, não. O negão era mais, quase carecão. Eu comprei uma perucona assim, óculos escuros e uma roupa colorida, uma calça branca. E cheguei para ele e falei, como é que é o esquema, Wagner? Já caracterizei o personagem, ó. Programa ao vivo. Se você. Você tem que perceber. Você vai ficar na plateia. Tinha uma plateia de umas 60 pessoas. Você vai ficar na plateia. Você vai ser um cara da plateia. Se você perceber que eu tô falando sério... Não me interrompa com brincadeira. Agora, se você perceber que eu tô brincando... Que eu tô zoando... Que ele era zoeira pra caramba, né? Se você perceber que eu tô zoando... Vá e faça uma brincadeira... Se você tiver essa... Essa, essa, essa ideia na hora. Mas nunca com coisa séria. Que eu posso estar dando uma notícia séria... se você entrar brincando... Você me derruba que o programa é ao vivo. Tá bom, pô, primeiro dia tô eu lá na plateia e ele sempre brincava da perna mecânica dele, sempre ganhar uhum. a perna uhum. mecânica dele. Eu tô lá, aí, porra, e o programa tava quase acabando, cara, assim, nada de surgir brincadeira nenhuma. Daqui a pouco ele, gente, hoje eu tô com uma coceira na minha perna, a perna mecânica dele era do lado direito, né? Tô com uma coceira aqui, não sei o que que tá acontecendo. Eu pensei na hora, pô, perna mecânica coçando, ele tá zoando. Aí eu falei assim, ô, Wagner! ele, Paulo Tantan, o que que você quer? Eu não queria te fazer uma pergunta. Ele pergunta, pergunta do Paulo Tantan. Fala, o que, que você quer? Falei, tu sabe por que tua perna mecânica é lisa? Ele, não, por quê? Falei... E a Sônia Lima! <laughs> porra, meu irmão! Aí ele falou ele assim. Ele era casado com a, a Sônia Lima. Aí ele falou: sai, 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 sai. Aí ele levantou o cara e falei, caralho, fiz merda. E sai, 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 sai. Miúdo, chamou o miúdo, cara, o um segurança dele, porra, grande de pra caralho. Tira, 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 tira. Meu irmão, que vergonha. O programa ao vivo. Aí o miúdo me segurou assim, cara, me segurou assim. Tiro que cheguei no camarim falei, caraca, vixe, que merda que eu fiz, cara perdi a oportunidade. Ué? No primeiro dia. Acabou o programa, fui lá falar com ele no escritório. Eu falei, Wagner. tá aí ainda? Eu falei: Não, tá te esperando para falar contigo. Ele: O que você que quer? Fala aí. Não, queria te pedir desculpa, ele. De quê? Não, do que eu fiz, ele. O que você fez? Não, eu brinquei contigo lá, no negócio da Sônia Lima, porque tá. Ei, porra, é isso? É para fazer essa porra? É isso aí mesmo, cara. É para me é Tudo sacanhar. armado. É, mas Ele, não, é, é, ele não, não te avisou que era armado é, pra te não, dar um susto. Não, ele não sabia que eu ia falar aquilo, mas ele gostou da brincadeira. Só que esqueceu de me falar que gostou e eu fui pedir desculpa e nem lembrar, mas não é isso aí, brinca. Quando me vê zoando, brinca comigo. E aí eu comecei a, a me soltar. Todo dia. A, todo dia. Fazia patrulha pra lá. E aí eu, ele que me deu a oportunidade de me relacionar com câmera, com, né? Com gravação, essas coisas, com ao vivo. Nove meses depois, a escolinha vai e me pede. É, Uh, material para quê? Pra avaliação da escolinha do professor Raimundo para começar aquele processo todo. Não, aí as fitas do programa do Wagner Monte é que eu mandei pro Eduardo Sidney. E aí ele tinha falado já para mim quando surgiu uma coisa boa para você, você pode pode seguir teu caminho, tá? E aí eu fui para ele e falei, Wagner, lembra que eu falei que você ia me pagar muito mais do que um salário? Ele lembra, o que que tem? Falei, então, fui chamado para fazer a escolinha do professor Raimundo e porra, vai lá do caralho. E aí dali só decolou e aí foi. Não, eu... Foram cinco anos na né, escolinha? Não, na escolinha eu fiz a última edição, foi um ano só. ser? eu vi algum lugar que. Fala. 2001, não, um ano só. Eu fiquei 17 na praça. Foi a última lá. Qual que é a história do Dicró? Que tem um monte de gente no chat aqui falando. Alguma coisa do Dicro, a história do Dicro. Hã? Bordão. É, quando eu fui estrear na escolinha. Ah, não, aí fiz o teste na escolinha, certo? Pediram as fitas do Wagner Montes. Aí tu fala assim, porra, agora o cara te se deu bem. Não, meu irmão, não. Cheguei na escolinha, fiz o teste, fui aprovado. Porra, um mês depois, a escolinha sai do ar por tempo indeterminado. E nessa época eu já conhecia o De Cro. De Cro me liga, cara, na... tinha o meu telefone me ligou, tava na rádio aí: Fala aí, Paulinho. Fala de Cro, tudo bom, ele? Porra, vou falar uma coisa pra você: vai ser pé frio assim na puta que pariu. <risos> <risos> ele estava na escolinha já, né? Falei, por quê? Porra, meu irmão, tá, foi tu entrar pra escolher, escolher a saúde. Ah, caralho, porra, a velha arada lá quer te pegar de porrada, meu irmão. <laughs> de cor, era um cara, um os caras mais engraçado que eu já vi na minha vida, é cara. Mesmo, mas... De cró, porra, de cró sensacional. E aí, beleza, passou. Quando um ano depois, meu irmão, já sem dormir, muito ansioso, imagina, na cara do gol e, porra... A Polinho me encontra na rádio de manhã. Fala assim: Já viu o jornal? Já viu o segundo caderno do Globo? Eu falei: Não, dá um pulinho lá na minha mesa, dá uma olhada lá. Eu falei: O que, que foi? Ele, dá uma olhada lá, vai lá dá uma olhada. Cheguei na sala dele, olhei e tava lá assim: Escolhendo o professor Raimundo, volta ao ar dia 26 de março, isso em, em 2001. Dia 26 de março, entre os novos alunos, entre os cinco novos que é amanhã, alunos. Que amanhã, no caso, 26 de março. Olha só, é verdade. cara. verdade. Entre os cinco novos alunos. Paulo Tantan. Porra, céu, vocês pela, pela imprensa. Paulo Tantan. No mesmo dia me ligaram para poder assinar o contrato e ver, dar aquela guaribada na roupa, combinação de cores, para não conflitar com outros alunos, de, né? Então aí teve aquela, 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 aquele banho de, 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 de figurino ali. Beleza. No primeiro dia de gravação, tô eu lá. O Eduardo Cid pediu pra mandar um texto, eles mexeram, eu mexi mais um pouquinho. Tô lá. E o meu bordão na rádio era. Sai da frente que eu vou entrar rasgando. Quando começava a patrulha, começava o quadro do Paulinho eu falava: Sai da frente que eu vou entrar rasgando. Entrava a música, dava o carnê social e contava uma história. Faltava duas horas para começar a gravação da escolinha, o Eduardo Sidney, cara. Que eu achava que tava me cozinhando, na realidade, ele tava me preparando. Porque ele falou um dia, ó, oh, só tem avião. Se você entrar, se queimar, tu perde a oportunidade. E aí, meu irmão, para voltar, porque toda hora tem gente querendo entrar. O cara que me preparou falou assim: Manfrini, vem cá. Tô preocupado com o teu bordão, cara. Eu falei: Por que ele? Fala o teu bordão sorrindo. Aí eu: Sai da frente que eu vou entrar. Não tem como falar. Sor... Eu Cara, não tem como falar sorrindo. De é verdade. Aí eu: Sai da frente que eu vou entrar. Não tem como falar sorrindo. Pois é. Teu bordão vai te derrubar no ar porque você vai ganhar a imagem? Teu bordão é arrogante. Teu bordão é prepotente. É aquele cara, eu é comigo mesmo. Deixa que eu resolvo. É um bordão assim, né? Então tenta arrumar um bordão, cara, que você. Fale isso aí. Como é que você arruma um bordão? O bordão não, não acontece de uma hora pra outra. O bordão surge quando você menos espera, não né? Do nada, ele vem. E aí fiquei, cara, agoniado, fiquei agoniado, cara, eu ia começar a gravação e começar escolhendo o professor Raimundo. Sem bordão, porque eu escolhi era bordão. Se sei, digo que não sei, Esme me aqui de Início <laughs> é papo 10, o saúde saúde, é que interessa, o resto não tem pressa, aí eu vou pra galera, enfim, né? Passa, fecha a conta, passa a régua. É, para bordão, bicho. Falei, cara, vou começar a escolher isso. Beijinho, beijinho, pau, pau. Pau, pau, né? Entendeu? Eu falei, cara, pedra 90, só enfrenta quem aguenta. Eu falei, não vou começar a escolher sem bordão. Fiquei no corredor mesmo, que nem um maluco, cara. Preciso de um bordão, preciso de um bordão. Ficava falando um montão de besteira pra ver. E não acontece. O de cró, a camisa coloridona, né? Tava do lado de fora do estúdio assim, tava fumando. Aí me olhou assim, deu uma saída pro estúdio. Sa saí do estúdio assim, fui pra, pra área externa. Ô, Paulinho, porra, tá maluco, caralho? O que que foi? Porra, tá, eu tô te olhando aí, tá andando pra lá e pra cá, tá perdido, porra? Falei, não, de que aconteceu isso e isso, o cara quer um, não tem bordão, não posso usar o meu bordão. Pedi pra arrumar um bordão, como é que arruma um bordão aí? Pô, esses caras são foda também, é deixa essa porra pra cima da hora, caralho. Cara de croc, cara. Aí ele falou assim: porra, Paulinho, eu falo o seguinte: é. Melhor cair do terceiro andar do que cair em contradição. Falei, porra, é bom, mas é longo, hein? É. Melhor cair do terceiro andado que cair em contradição. Não dá pra falar sorrindo, mas é longo. Ele, porra, tu não tem porra nenhuma, mas fica exigindo. Porra. Porra, vai me desgastar, vai me desgastar. É. Aí daqui a pouco ele, ah, porra, eu não sei o que eu te falar, não. Vai lá e fala qualquer merda. Aí saiu andando assim, falou assim: ah, quem não tem dinheiro conta história, se vira aí. E saiu. Eu falei, como é que é? Ele, o quê? O que, que você falou ele? sei lá que, que eu falei não você falou que não tem dinheiro quem não tem dinheiro ele falou sem, sem não se era o um bordão pronto ele saiu na hora também aí, aí não ele falou assim eu falei o que, que você falou de não o que, que, que eu falei mano? você falou de dinheiro não, não quem não tem dinheiro conta história eu, porra, porra quem não tem dinheiro conta história porra posso usar de cro Aí ele ah pode usar à vontade aí eu vou deixar para receber na justiça que vai me render muito mais <laughs> cara olha a generosidade do de cro eu entrei no ar, fiz o bordão, e o bordão, eu uso o bordão até hoje. É hoje. E olha Você só. Você e o Brasil inteiro. E esse bordão, por que, que ele se mantém até hoje comigo? Porque não é um bordão engraçado. É um bordão de identificação. Você tá devendo dinheiro pro teu cunhado, porra, tu conta uma história pra ele. Tu chegou atrasado, porra, e o pneu furou. Tu, tu, tu faltou no serviço, tu conta a história pro teu patrão. É, é, é um bordão universal de identificação. Porra, a gente fala direto no Band News na área, que é o programa de rádio que eu faço com o João. Obviamente, com toda a deferência você. Não, e pô. o Zezinho do Zap, a gente fala que a gente não tem dinheiro aqui. Que não, não tem, tem dinheiro di... quanto história. A gente fica contando história. Então, na mas rádio. qualquer um que o cara chega, porra, não achei o café lá, porra, que ele tem dinheiro quanto história. É, né? é um bordão é de identificação. Cacete. Aí, cara, o, o de Cro, olha a generosidade. Cara. Ele nunca. Ele podia muito bem chegar em qualquer programa que ele é. Pô, sabe, Paulinho, ó, aquele bordão dele. Eu que dei aquele bordão. Tava fudido, não tinha. Ele nunca falou pra ninguém. Eu é que conto, cara, porque eu, eu sinto a necessidade de falar que o de Croque me salvou a situação de ter um bordão. É que isso. Efetivamente te ajudou muito na escolinha. Porra, porque meu. Porque tu chegou no primeiro programa. Mas tem uma história do presídio, da cadeia, que tu tava com ele, alguma porra, o que, que é? Eu conheci o de Croque no. Lembra do C10? Não. Um ônibus da CTC, que era um ônibus circular, um azulzinho. Eu lembro oh, na... do azulzinho, que então, é tempo virou uma sanfona não? É, eu acho que é. Cara. Ele, ele era, era circular, passava ali pelo túnel João Ricardo, na Central do Brasil, ia lá embaixo, ia lá na, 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 na Lapa, sei lá, bairro de Fátima, voltava e era circular. Não tinha ponto final. Eu tinha medo de, de ser assaltado naquele túnel João Ricardo ali na para a rádio, eu descia na Central do Brasil. Então o que eu fazia? Eu pegava um descia do trem para ir para rádio e pegava o C10 só para atravessar o túnel. E quando eu entrei no C10, sentei assim. Sentei do lado, olhei de lado assim. E, porra, vi de cró, do meu lado, assim, no, no ônibus, cara. Viu de cró. Porra, eu ouço de cró desde moleque, né? A galinha quando bebe água, olha para o céu azul. Pedindo pedindo que chova milho, porque tá cansada. Olha a rimar, o negócio é rimar. Olha a rimar que dá. Da... E o cara, eu fiquei assim, cara, tô do lado do de Falei, pô, preciso falar com ele, cara. Saindo do túnel, eu ia descer no próximo ponto, eu falei, de cró? Aí ele olhou pra mim assim, devagarinho, cara, parecia cena. Aí eu falei, de cró? Aí ele olhou assim, tava fumando ele. Depende. <laughs> falei, depende, depende de que ele. Porra, tu é cobrador? <laughs> O um personagem não, da história. É engraçado 24 horas aí. Tu é cobrador? Eu falei, não, eu trabalho na Rádio Tupi aqui, pô, na patrulha da cidade. Pô, eu tô trabalhando na patrulha, cara. Tu fala aquelas vozes lá? Cuidado, hein, pô, tá imitando o viado bem pra galera. Daqui a <laughs> pouco ele vai te comer enganado aí. Caralho. <laughs> Caralho, aí, pô porra, aí, oh, porra, eu tô indo lá pra patrulha também. Tô indo lá pra Tupi também, que eu vou gravar um programa lá do Não sei Quer. E falou. O que ele ia gravar um programa? Eu falei, pô, cara, me dá uma entrevista então na patrulha? De deixa eu gravar uma entrevista contigo pra eu ter guardado. Vai pô, que, que um bacana. dia eu tenho um programa na Rádio Tupi eu já tenho a tua entrevista ali. Porra, brincadeira, porra. vamos lá, vamos gravar essa porra. Chegamos na Tupi, o Zé Maria, né, é operador da Tupi, falei, Zé, vamos gravar aí. Beleza. De Cro, de olha só. É... Você é da onde? Ele, porra, eu, eu morei na Chatuba, rapa. Morei na Chatuba há um tempão. É, a coisa que eu mais. Assim, Que eu tinha admiração, entre ásperas, <laughs> a vagabundagem da Chatuba. Eu falei, como assim? Calma aí, deixa eu explicar essa porra se não me comprometo. A criatividade, a criatividade da vagabundagem. Os bandidos lá colocaram lá do lado da igreja, botaram a boca de fumo do lado da igreja e escreveram, do pó viemos ao pó voltaremos. <laughs> A polícia passava, achava que era o um anexo da igreja. <laughs> Cara, e a gente começou. Aí eu falei assim: e show? Você tem feito muito show? Ah, show, eu faço bastante, pô. Vou fazer um show, vendo... Fui show em presídio. Presídio é presídio, pô. Fui fazer um show no Ari Franco marcar o horário eu já tava com o Zinabre já na cabeça <laughs> confundi o horário cheguei três horas antes aí eu cheguei lá o cara vai onde? não vou fazer um show aí não show nem é agora não sou de cro não tem ninguém ainda aí o porteiro lá na, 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 do, do, do presidente carcereiro né? não foi nem o carcereiro, lá, lá, é? lá, né? lá na entrada lá na, na entrada da na entrada ele. Pô, tá aqui, pariu, o que eu vou fazer? Ô, oh, tem algum escritório aqui por perto? Oh, cara, escritório? É, pô, tomar. Tomar mão um, um quente. O oh, cara não, tem um, tem um botiquinho logo na frente, só atravessar a rua. Aí Aí, aí fui pro botiquim, fiquei lá, pô, já o pô, perdi, perdi a mão. Meu irmão, fiquei torto, fiquei torto. Olhei a hora, porra, a hora do show. Cheguei lá, fui entrar, dá pra fazer o show? Ah, o pessoal já chegou aí, pode entrar. Tá bom. Mas antes, segura esse... Seguindo esse papelzinho aqui, aí me deram um papelzinho assim, eu perguntei: o que, que é isso? O cara falou: se perder, não sai. <laughs> porra, eu fiz o show agarrado naquela porra, meu amor. Minha mão suou, derreteu uma dali, ó. No final, olha, tá aqui, ó. E aí, aí subi pra fazer o show, era o auditório, porra, esqueci que era presídio, puta merda. Aí comecei a cantar, porra, acabou, ninguém se manifestou, achei estranho aquela porra. Contei uma piada, ninguém reagiu. Porra, eu chego e falo assim: gente, o que tá acontecendo aí, porra? Tô achando vocês muito presos, vamos se soltar um pouquinho aí. Aí, porra, ficaram me olhando de lado assim, acharam que eu tava debochando. Aí, meu empresário já falou: porra, não faz não. Mano. Aí, porra, contei mais uma piada, pá, eu chamei, aí foram relaxando, foram relaxando. Mas acabou o show, foi uma alegria do caramba. Eu falei: eu gosto assim, ó. Show tem que ser assim, casa cheia. A gente ficava achando que eu tava debochando, daqui a pouco relaxava, acabou o show. Falei, gente, ó, obrigado pela presença de todos vocês. <laughs> Espero ano que vem encontrar todo mundo aqui novamente. <laughs> não! Bicho de Croy era genial, oh, cara. Oh yeah, e a treta com Tiringa, cara? Foi bom pra caralho. Não, tiringa é, zoeira, tiringa é zoeira. Eu não conheço Tiringa pessoalmente, não. Não, não, não. não, nem o Charles. Não, Charles. Foi na pandemia, cara. Eu tava assim, sem ter o que fazer em casa, inventando coisa. Aí o rapaz que mexe nas minhas redes sociais, o Naldo, ele mora em Goiânia, né? Aí ele falou assim: pô, a Frente, você conhece o Charles e o Tiringa? Eu falei: não. Cara, uns caras que fazem sucesso no, no YouTube aí. Tem, pô, aí me mandou uns vídeos. Eu, pô, veio cara, divertido, cara, rústico, né? Pô, grava uma pergunta pro Tiringa aí. Olha que pergunta. Uma pergunta capciosa, uma pergunta. Fazendo uma pegadinha com ele. Aí eu lembro que eu gravei de Paulinho e oh, fala, tiringa! Beleza, fechamento, tiringa, olha só. Tô vendo aí que você gosta de um bigode, parceiro, eu, eu deixo a barba crescer. Mas eu, tô, eu tenho eu tenho um problema de pelo encravado. Às vezes um pelo aqui na barba encrava, dói pra caramba. Tiringa, eu tinha fazer uma pergunta. Tu já teve algum encravado nas costas? Aí o Tiringa, seu fé lá da puta, eu vou te matar, aí o caralho. Aí começou, meu irmão. Só que aí virou essa parada, aí eu comecei a mandar sempre umas perguntas para ele. E ele, pô, oh, e o tiringa é o seguinte. Claro que ele não vai matar ninguém. Claro. Mas ele sabe que aquilo, aquilo da caldo, claro. porra, ele sabe fazer. O Tiringa é analfabeto, cara. Só que ele é um ator maravilhoso. Porque ele entende o Charles, o Charles conduz muito bem e ele, ele. No olhar, ele, ele entende o que é pra ser feito. Aí tô eu em casa, o Charles tinha me falado que o Tiringa não gostava de tomar banho, pra sacanear o Tiringa. O Tiringa não gosta de tomar banho. Aí eu peguei o violão, peguei o violão em casa, eles são de serra talhada, né? São de serra talhada. Aí eu fiz assim, Tiringa... E tocando violão. Tiringa é de Pernambuco, é meio maluco, não dá para negar. Tiringa é bunda rachada, de serra talhada, que eu quero chuchar. Tiringa, o que eu te proponho? Vai tomar um banho, não dá para aguentar. Tiringa, lava o copinho, deixa cheirosinho, senão vou cantar. Tiringa é cu de gambá. Tiringa é cu de gambá. Cara, bicho... O Charles, o Charles foi mostrar pro Tiringa. Olha como é que o Tiringa é tão bom ator. Eu fui ameaçado de morte, sabia? Eu Porque fome. o Tiringa, quando viu a música, o Tiringa derrubou a porta, aquela porta que ele bate. Uhum. Mas ele quebrou a porta, meu irmão, filho, filho. Aí eu vou matar esse feló da puta. Eu disse, oh, Charles, o que, que é isso, Tiringa? Ele fez uma música pra você, tá te homenageando. Porra, me chamou de cu de gambá. Quem me chamou Como ele é malandro, ele falou. E quem me chamar de cu de gambá, eu vou matar, vou furar o Titelo, caça peixeiro, caralho. Aí o Charles, cara, o Tiringa, o Charles falou assim: Tiringa. Aí ele, pô, Porra, isso é sacanagem, Charles. Faz Vai ficar todo mundo me chamando de cu de, de agora. Aí o Charles. Tiringa, você tá chorando? O Tiringa entendeu. O Tiringa vai assim: Porra, isso é sacanagem, cara. O cara ele saiu. Cara, o pessoal não acreditou que ele tava chorando mesmo? Porra, você, você desrespeitou o Tiringa. Você... rei, você. Porra, meu irmão, a gente vai, vai te pegar, a gente vai vingar o Tiringa. Que é isso? Tiringa, Tu fez o Tiringa chorar. <laughs> Porra, olha como é que Nego é maluco, cara. Tu acha <laughs> que se fosse realmente uma vez, o cara ia botar no ar, ia deixar colocar não, no ar? Agora... O pessoal não entende, cara, não, que é não entretenimento, entende, né? Não esquece. E aí, o que aconteceu? Porra, cu de gambá. o Tiringa, onde vai? Em qualquer lugar. <laughs> Charles falou que tá dentro do avião, quatro horas de voo. Tiringa vai dentro do avião escutando o negociador Gambá! <laughs> Aí, e, aí fala: que você tem que encontrar o tiringa. Você tá, tá maluco? Vou encontrar a tiringa nada. Né? E ele fala: assim, se eu te encontrar, fela da puta, pescoço de pé, eu vou te matar, fela da puta. Só que ele faz acontecer, ele faz o. o jeito, já, Gério, sugeriram, já sugeriram ter a luta de boxe então, do tiringa do do e do Paulinho Gogó? Ai, tá milhão, é milhão, Maurício. E tá maluco, o povo, cara? Viu o popó e bambã, aí Não, mas nem popó e bambã, não é tiringa e gogó. Mas, é, é. vai a Tiringa ter que me bastante... dá uma peixeirada me mata, tá maluco? Imagina! <laughs> porra, Paulinho Gogol morre! Ia ser bom pra caralho! O quê? Eu eu ia ia me dar uma porra. Não, porra! A luta, a luta. A luta, imagina! Porra, <laughs> ia, 10 milhas de bolsa, tá? Porra, mas imagina, cara! Se eu bater nele. Meu irmão, é igual brigar com o tirinho, vai ser igual brigar com bêbado! É! Se você bater, porra, tu bateu num o bêbado. Tiringa. Se tu apanhar, tu apanhou do bêbado, cara. Então eu faço o quê com o Tiringa? Apanho, porra, a vergonha. Bato, covardia. O <laughs> tem 70 e poucos anos, é louco. Puta que pariu, e cara. outra coisa, também se encontrar, acaba a piada. Acaba é, barilho. não tem, tem que fazer 70. Você faz o que depois? Casar com ele? Ué, igual essa porra aí do popó e do Bomban. Uma treta, meu bom bombava ali o dia dos caras. Teve a luta acabou. Não se fala, é, mais. agora, agora tá com o Vitor Belfort, né? Mesmo, é a mesma, mesma coisa. coisa. Ah, mas faz parte, é brincadeira. O que eu não entendo é que quando o Vitor Belfort posta a porra do Vitor, aí vem essa galera nova, tudo armado. Gente, mas a vida inteira o Mike Tyson quando ia lutar, que sai aquela briga com o, o Don Quixote, aquele cabelão afro, porra. tudo aquilo era armado o UFC quando vai lutar, tudo não é armado, é cat, cara. mas é parte do show. É porra. Para poder a pimentar. Mas já teve alguma Mais alguma treta? Alguém pegou mal? Alguma piada tua, alguma coisa assim? Não, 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 não. Assim, Porra, é né? 200 anos Graças a tempo. Deus eu passo muito suave, cara. Assim, é, é, você falou das analogias que a gente foi pra outro caminho, né? Uhum. Quando eu comecei a fazer show pra adulto, eu comecei na época da escola e fazer muito show pra circo, né? Circo. circo cinco circo, cinco né? horas da tarde, fazia quatro, cinco circos por dia. Criançada ficava enlouquecida com o personagem. Só que eu queria fazer show de humor pra adulto. E aí, por inexperiência, o que aconteceu? Eu pesava muito a mão. O vocabulário era bem pesado. que a galera gosta no final das contas, só que tinha criança? Não, não, não. Então, mas aí era muito pesado. Pesado uma coisa, era muito. Eu passava da conta, entendeu? E isso aí não percebia que tava passando da conta. Mas, viu? tipo, em que nível de passar da conta? Cara, não dá nem pra falar. Era pesado, era pesado. E aí. Marco que cu de gambá? Não, cu de gambá é, é um. <laughs> é um cajuzinho. Dá um <laughs> exemplo mudando uma palavra, só pra não ficar. Tipo o quê? O nível, assim... Cara, aí. era negócio de cu, xoxota... <laughs> tá, entendi. É, entendeu? Ah, é, entendeu? Era, era, era pesado. Mas aí eu, eu comecei a ficar... Negócio de cu, xoxota... Entendeu? Aí eu comecei a ficar com vergonha, que às vezes tinha uma criança, na plateia, uma criança na plateia, eu comecei a ficar constrangido. O que aconteceu? Teve um dia que tinha uma criança na frente, eu falei assim... Ah, aí, eu levei, aí eu peguei a nega Juju, levei ela pra um, pra um, pra um zero estrela... Que eu ia falar ah! motel, né? Aí eu falei, levar um zero estrela. E muitas coisas da patrulha também eu fui lembrando, né? Aí eu... Aí eu... Aí cheguei lá, fui bater uma virilha. Que eu lembrei que o Dicro falava bater virilha. E o Dicro conversava comigo. Em vez de falar cruzar, transar, fala bater virilha. O Dicro também foi conversando comigo me municiando de um montão de coisa. Que porra, inexperiente pra Sim. caramba. E aí, cara... E aí eu fui... E eu percebi que às vezes ficava mais engraçado que o próprio palavrão, entendeu? Sim. Pô, cheguei em casa de madrugada, meu irmão. Tava com o percurso da girafa, chegava e tá entortado assim, ó. Aí falei, vou dar uma chamuscada na negra, hein? Aí, entortei a portinha da gaiola da neve, e juro até 5 horas da manhã. Meu irmão, quase que eu perdi as orelhinhas do gambá. As orelhinhas do gambá chegou a ficar esfolada. Só parei sabe quando? Depois que chorei o branquinho. É. Olha a quantidade de absurdo que eu falei. Olha a quantidade de absurdo Sim, não, não. sem falar um palavrão. Ai, ah, genial. E tu, você entendeu todos Porra, eles. Ai, né? é genial. E aí cara. eu comecei a sobreviver Eu não. falei, acho oh, que o caminho é esse. Aí eu comecei a desenhar o personagem né? nessa, nessa configuração de, é, de é analogias, bom, cara. cara. E aí pronto, eu fiquei malicioso, fiquei picante sem, sem mas é pesar muito, a mão. Você é muito rápido, porque você pensa muito rápido. Eu sei que já deve estar Mas, no mas é de rádio. rádio é que dá essa. Sim. É, a rádio não pode ficar buraco, né? Cara, ah, impressionante. E a Nega Juju? Não existe a Nega Juju. Se criou, obviamente. Eu comecei a contar as histórias, eu contava a história. Minha mulher, meu amigo, meu filho. E não, não, não falava nada. Não. Eu falei, eu preciso humanizar essas histórias. Sim. Preciso fazer essas histórias ficarem verdadeiras. Até porque é um personagem, né? Entendeu? Pra não ficar contando a, a, a piada crua. Aí, aí eu falei, pô, foi, foi, foi casar com a Nega Juju. Quando eu casei, aí botei um nome, Nega ju que era Jupira. A Nega Jupira. Aí com o tempo virou a nega Juju. Aí fui cuidar com a nega Juju. Quando fomos pra Noidilupsi, irmão, você tá? é fato velhério, tá, GV? Na Noidilupsi, que é a hora que você tem que amarrar o cachorro direitinho, né? Aí eu falei, vou chegar lá, meu irmão, vou, vou abrir o compasso dela. E vou... Pior que eu vou imaginando Aí, porra, você já vai imaginando. Ele vai falando? Eu vou, vou imaginando as Vou portas... abrir o compasso dela e vou deslizar o Moreno. E deixar o Moreno deslizar tomar no cu, meu irmão. Aí, beleza, já fui, já fui planejando tudo na cabeça. Só que eu fiquei naquela ansiosidade, meu irmão. Cheguei lá, aí joguei ele no juro em cima da cama e parti pra cima, cara. Aí eu fui afoito, entendeu? fui afoito, meu irmão. Tipo assim, na, na, na segunda curva, o Cela já saiu da pista. Aí se fuder, meu irmão. Aí, aí aquilo me bateu uma, me, me bateu uma arrependição, né? A nega ficou assim, ela falei, nega Juju, você me desculpa? Ela, de quê? Eu falei, não, eu acho que eu fui muito afoito, entendeu? Acho que eu fui muito apressado. Ela, por que você tá falando isso? Eu falei, não, mas, não porque, sei lá, eu acho que eu podia ter tido mais paciência, eu podia ter demorado mais tempo, né? Eu senti uma, uma certa dificuldade de evoluir no, no caminho da felicidade. Ela, não, não tô entendendo. Eu falei, não, eu podia ter demorado mais tempo. Ela falou, Luiz Gogó... Se eu sabesse que tu tava com tempo, eu tinha tirado a meia calça. Aí eu fui colocando bom, dessa cara. maneira, eu não falei nenhum palavrão. Cara, claro, que eu, claro que às vezes eu falo. No show, então, às vezes tu tem uma liberdade maior. Cara, eu tô doido pra lá, o Diogo falou com a gente. Eu é no, no Norte Shopping. No né? North Shopping, sábado e domingo, às 8 horas da noite, no Teatro Miguel Fala no North Shopping. E como eu faço o programa Bar do Gogol no Multishow que e aí eu coloquei um, um quadro no show do bar do Gogó, uma mesinha de bar uhum. que sempre tem alguém famoso tem alguém quando não tem eu pego alguém da plateia senta ali comigo eu fico Sim. desenrolando uma história ali claro que aí, dependendo muito mais de mim que às vezes a vida pessoa da plateia é tímida então claro. eu fico pergunto o nome pergunto onde mora e fico desenrolando ali quando vai um famoso eu, eu tiro dele alguma coisa que ele que ele saiba contar entendeu Pô, mas isso é muito maneiro, cara. E eu acho, o Maurício, que é, como você fala muito a língua do povo, cara, é uma coisa que fica meio que atemporal. É cara, porque atemporal. assim, é, é, a Débora trabalha com a gente há é um tempão lá em casa, nosso braço direito, esquerdo. Beijo pra minha preta, tipo A, que é como ela se auto-intitula no Instagram. Quando ela viu hoje, eu te falei fora do ar, que você vinha lá, cara, o meu marido, Lúcio, o marido e o filho dela, Juan, que tem, acho que tem 21, 22 anos. Ele, tem dia que é domingo em casa, eles passam a tarde vendo de os vídeos do Paulinho. Cara. Que loucura, Paulinho. <laughs> não, Maurício. Não, tô acostumado já. <laughs> que loucura é isso, cara. É porque. É... Beijo pro Luz, pro Juan e pra Dé, beijão. beijão pra vocês aí, beijão. Continua assistindo meus vídeos aí. Porque eu também tive a sorte, isso não foi planejado, tá? É, como meu personagem é extremamente carioca, às vezes o personagem poderia não ser aceito em determinada região do país. Entendeu? Mas como é uma linguagem própria do personagem. Então as pessoas entendem lá Mas no ato. Mas teve resistência no início? Não, não, não. Porque assim. <laughs> eu tive SB... dificuldade de sair para fazer show fora do estado do Rio de Janeiro. Porque eu fiquei muito forte é, por causa da rádio. Eu fazia muito show no Rio de Janeiro. para sair do Rio, depois só com a televisão, que a televisão me levou pro Brasil inteiro, entendeu? Então, foi uma coisa que foi expandindo. Porque eu sinto assim. É, eu tenho feito algumas coisas pro Nacional na Band e eu acompanho muito TV Aberta, porque eu amo essa porra desde sempre. É. A gente que é carioca. Às vezes tem uma resistênciazinha com sotaque, com jeito. Não sei se porque é personagem pode é comprar a objeção. É e e porra, o SBT é uma, uma emissora é, muito paulista. Mas não, Então, mas aí o personagem criou uma linguagem própria. Eu, falei, Pô, eu tava com a Liga Juju, bati virilha, testa, isso é entendido, Cara, O Carlos Alberto. Você quase mata o Carlos Alberto de rir quantas vezes? É porque ele não sabia o que eu ia falar com ele, era você, agora a gente tá aqui. Então, isso aí que eu falo é entendido no Acre, é entendido no Rio Grande do Sul, é sim. entendido no Mato Grosso do Sul. O alcance dele não. era bizarro, entendeu? Né? Era bizarro. E com Carlos Alberto, como mas ele não sabia? Ele não sabia, mas você já tinha o seu roteiro, obviamente. No começo, sim. No começo no começo, você recebia roteiro. Com o tempo, ele foi me dando liberdade para fazer no um voo cego. Claro que aí eu ia com. Hoje eu vou falar de corno. Eu já ia com algumas ideias. Quanto mais de corno, e, é que de, amigo. nosso de, tá passando por isso agora. É, era uma não... empresa, né, João? Teu amigo nosso tá nessa aí agora. É mesmo? É? É, rapaz. Ih, maluco. É, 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 mas por que, que ele foi corno? Ah, rapaz, é, a gente precisava estudar, mas. Ele começou a. É, mora longe? Mora longe, mora longe. Mora longe? Mora, mora em Maricá. Ih, rapaz. Mora longe. Arrumar, arrumar mulher que mora longe é que nem, cabe, é que nem cabeça de, de, de boi. Por quê? Né? Ficar perto do chifre e longe do rabo. <laughs> é, exatamente isso. <laughs> Exatamente isso, tá pra aceitar, tá, rapaz? Difícil. Então, aí, eu, por exemplo, aí, eu, uma vez, fato venério isso. Tava trabalhando, eu fazia bico, né, de um montão de coisa pra sobreviver. Aí uma mulher me chamou pra poder consertar um armário dela em Santa Tereza, perto da, do, da, ali, daquele, dos arcos da, da Lapa, da né? Lapa. Aí, aí, subi lá, foi qual o problema? Ela falou, não, porque o meu armário, a porta não fecha de jeito nenhum, a porta não fecha. Aqui, eu vou fechar, rapa. Ó, ah, o bonde vai passar. Ó, ah, o, oh, o bonde passou, a porta abriu. Falei, ah, a porta só abre quando o bonde passa? É. Aí eu fechava a porta, esperava o bonde passar, a, a, a porta abria. Falei, não, eu não sei o que eu vou fazer. Só tem um, um jeito para fazer nessa situação aqui. Aí, maluco, falei, eu vou entrar no, no armário, a senhora fecha o armário, tá certo? Tá bom, aí entrei no armário. Quando eu entrei no armário, rapaz, que ela fechou o armário, quem chegou? O marido dela, o marido dela chegou. E eu dentro do armário. O marido dela sentiu um, alguma coisa estranha, né? Começou a procurar a casa todinha. Abriu, abriu a porta do, do, do guarda-roupa do armário. Tô eu lá dentro. eu lá dentro. Aí ele falou assim, o que você tá fazendo aí? Eu falei, se eu te falar que eu tô esperando o bonde passar, você vai acreditar? <laughs> Não vai acreditar. Ah, uma vez, uma vez eu fui chamado para poder pintar a casa de, um, de uma pessoa. Aí encontrei uma mulher, falou assim, Lingogô, olha só, cê, a gente tá sem dinheiro lá em casa para pintar a casa, você não conhece alguém que pode pintar a casa lá, não? E ela era bonita pra caramba. Toda, toda bem formada, né, meu? Falei, ó, eu posso pintar pra você. Aí, não, mas você vai cobrar caro? Não, eu pinto de graça. Tá tranquilo. <laughs> Amanhã cedo eu tô lá. Aí, no outro dia, sete horas da manhã, cheguei lá pra pintar a casa dela mesmo. O marido dela já tinha saído pra trabalhar. Aí comecei a pintar a casa. Aí ela me deu uma condição, né? Aí comecei num atrito corporal com ela. Aí tirei minha roupa todinha... Ela tirou a roupa dela também, ficamos ali, mano. Daqui a pouco o barulho do carro voltando. Ela falou: Meu marido esqueceu alguma coisa, tá voltando. Rápido, rápido, o que que. Aí, meu irmão, não pensei duas vezes, mas subi na escada, pelado mesmo ali, comecei a pintar a casa. Eu comecei a pintar a casa, o marido dela entrou. Falou: Ué, que você tá fazendo aqui no quarto? Começou a pintar pelo quarto. Eu falei: Irmão, eu tô pintando de graça, eu começo a pintar por onde eu querer. Aí falou assim: Mas tu tá pelado. Eu falei: Não, porra. Tô pintando de graça, você quer que eu ainda suje minha roupa todinha de tinta? <laughs> Aí ele falou, mas teu maçarico tá duro. Eu falei, eu, eu vou pendurar o balde aonde? <laughs> Like, com essas pontinhas <laughs> da cabeça, como é que é isso? Tem muita coisa que acontece no dia a dia. Eu vou jogar um montando. balde na chibata, porra. Eu, isso não, aí tu... então, mas isso, isso é uma piada, uma piada que se conta, uma piada. Eu humanizo a piada, eu passo ela pro, pro meu universo. história, entendeu? <laughs> então eu vou pegando essas histórias. Cara, isso é uma... uma ciência, uma arte, né? assim? Ah, cara, é um hábito. É uma... Você fica condicionado. Porra, Maurício, eu olhamos. Eu, eu... Por exemplo, se eu for puxar na memória. Eu lembro de dias que o Carlos Alberto perdeu o ar, mas não lembro da, da, de tanta porrada que foi. Foi. Que foi, ele, assim. Porra, tu lembra de alguma que ele tenha assim, se escangalhado aquelas. Porra? Porque eu lembro de uns dias, cara, dele, tipo, se contorcendo no, no banco da praça, cara. E você, você, o personagem, aquela cara de que, tipo assim, fez nada demais. E não, ele não morrendo olhado, ali. Tá? Cara. Ó, uma vez eu, eu entrava, né, no improviso com o Carlos Alberto. Isso tem uns, mais de 10 anos, tem uns 15 anos ou mais, tá? Tem uns. Uns 13 anos, deve ter uns 13 anos isso. Eu entrava, entrava com o telefone. Entrava, bate palma aqui comigo, é só vitória. Quem não tem dinheiro conta história. E aí, meu telefone sempre tocava, eu fingia que tocava o telefone. E eu descobri que o Carlos Alberto ele tinha separado da ex-esposa dele. E dois anos depois, ele tinha voltado. Mais ou menos um tempo depois, ele tinha voltado. Só que tinha voltado na encolha, não, tava, não tinha assumido. E eu soube dessa informação aí eu entrei, cara, bate palma, aqui comigo, oi, peraí, peraí, alô, alô, Casalber, aguenta aí, ele ficou sentado no banco assim, ficou me olhando, não sabia o que ia fazer, oi, Birico Tico, ó, Birico Tico, Birico Tico, Casalber, fala, Birico Tico, é. beleza, irmão, Birico Tico, ó, acabei de chegar aqui pra desenrolar com o Casalber, vou, dez minutinhos, vou conversar com ele, e vou te esperar lá no pagode, tá bom? Ué, tu não vai pro pagode? Tu não marcou comigo, pô, como assim tu não vai pro pagode? E o Carlos Alberto me olhando assim. Como assim tu não vai pro pagode, cara? Ah, tá... Tu tá onde? Tu tá em casa? Mas qual casa? Na casa da tua mãe? Na tua casa? Como assim? Você voltou pra casa? Você não tinha separado da tua mulher? Não se... Ah, você voltou pra tua ex-mulher? Brinco, Tico, não tem nada a ver com a tua vida, mas ó, o cara voltar pra ex-mulher, muita falta de criatividade, bicho... Ele morreu de rir. Aí ele raiou o bico e acertou nele. Fui claro, pra nele. óbvio. E todo mundo tava tá acompanhando também, porque a Sônia Abrão é, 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 deve ter falado. É, é, é. Aí tu falou de maçarico. Que história é essa do maçarico do Zico aí, rapaz? Que a galera tá... Não, ele que... me falou. Porra, não, ele, tá vai autoriz... acabar, ele vai acabar ficando com raiva de vai mim. Vai não, pô, tá autorizado. Tive lá com ele agora do CSGO. Zico, ó, já te falei, cara, eu só conto porque o pessoal pede pra contar, senão fica deselegante eu tá não contar. Tá autorizado, né, Galo? Tá autorizado. Aliás, Zico vai estar tá com a gente também no Food Summit... No dia 28, no segundo dia, na quinta-feira de Campo eu dou ele, recado. ele fala que eu fico fazendo propaganda. Do, ele falou lá, porra, no, no CFZ esses dias. A propaganda né? dá, dá uma certa. Dá uma moral, tá, pô. Não, é. nem tanto, é. nem tanto. É. O seguinte, eu sempre fui muito. Jogava futebol, eu sempre fui muito fã do Zico. Assim, eu nunca tive ídolos, tirando meu pai, que é um cara que eu tenho uma admiração gigantesca. Eu nunca tive ídolos assim. Ah! Mas eu sempre. Mas vi tá um. Flamengo? Eu sou Flamengo, flamenguista, nossa senhora. Mas eu ia pro Maracanã, no ombro do meu primo, na época, botava 200 mil pessoas, né, no Maracanã? Antigamente. Ficava no ombro do meu primo, na Sim. geral, na arquibancada, tomando laranjada. Uma vez tomei uma laranjada aqui, que eu cheguei em casa e tinha gomo de laranja dentro do ouvido. <laughs> quando quando eu não vi aqueles saquinhos de cerveja. Aquele amarelinho. Aquele saquinho de cerveja. Aquele quentinho. Puta merda. Então, cara, eu sempre via o Zico, cara, eu ficava, caraca, bicho, eu quero, ser, eu quero. Cara, eu vou ligar pra ele já, já. Conta a história eu quero, que eu vou ligar eu pra quero ele? Ser, eu quero ser. Jogador de futebol eu quero ser igual o Zico, eu ficava eu imitava o Zico jogando bola, eu deixava o cabelo ficar cheinho, igual o Zico, comprava uma chuteira chamada chuteira Clube Sul que era toda Clube preta, Sul, já tinha 12 mil travas que ela tinha embaixo, Não tudo é? plástico. O Zico já usava uma chuteira toda preta também, então cara, Zico era um negócio assim. E meu pai sempre falava do Zico, eu aprendi, eu virei, eu, sei, eu quase fui vascaíno, meu pai que me salvou, minha avó é portuguesa veio. Veio pro Brasil e ela ficava desenhando camisa do Vasco para mim. Meu pai, não, não, eu tinha dois, três anos. Meu pai, não, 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 Flamengo, botava a camisa do Flamengo. Então meu pai me fez virar flamenguista, né? Antes de eu virar Vascaíno. Aí, cara, e eu cresci ouvindo o Zico falar: pô, o Zico é isso, o Zico é aquilo, o Zico não sei o quê, exemplo disso, exemplo disso. O cara é, trata todo mundo bem, o cara tem um respeito pela torcida. Então essas referências todas eu fui absorvendo no meu pai e depois no noticiário né cara corta para já fazendo show aqui no Teatro dos Grandes Atores na Barra da Tijuca Doutor Pedro Cirilo amigo do Zico médico do Zico amigo de infância do Zico que tinha dado uma ajuda pro meu pai quando meu pai tinha ficado muito doente ele que deu uma salvada no meu pai e eu fiquei com uma gratidão muito grande pelo doutor Pedro Cirilo. Fiquei um tempo sem ver o Pedro Cirilo na rádio, no programa de debate da Rádio Tupi. Encontrei o Pedro Cirilo depois de cinco anos, assim, de 10 anos, sei lá quanto tempo. Falou, oh, friend, beleza? Pô, vou no teu show lá na barra. Falei, pô, que dia você vai? Não sei. Não, me avisa pra colocar teu nome lá. Não, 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 eu não sei o dia que eu vou te. Você fica sabendo no dia. Cara, um dia eu tô fazendo um show, fica muita luz na minha cara, assim, eu não vejo rosto, eu vejo que tem gente, mas não identifico o rosto. Cara, as luzes ficam muito fortes na minha cara. Porra, identifiquei o Pedro Cirilo, cara, assim, no meio. E aí me deu uma emoção muito grande por causa da história do meu pai, né? E aí eu dei aquela emocionada. Imagina, fazendo um show de humor, emocionada. Aí lembrei de uma história que eu tinha separado da nega Juju. Aí a nega Juju separou de mim, cara. Aí pra poder dar uma disfarçada, que eu cheguei a dar uma lacri... Como diria o Paulo Ligó, eu cheguei a lacrimejar na hora, né? Acabou o show, fui tirar foto com o pessoal e falei com o Pedro Cirilo. Porra, cara, que felicidade você tá aqui no meu show. E porra, maravilhoso. Seguinte, vou... vou vou trazer o galo para te assistir. Falei: "Pô, tá legal, traz sim". Não, o galo é teu fã. Falei: "Pô, beleza. Não, o galo gosta muito de você". Não, legal. Pô, porra, o galo. Falei: "Que galo, cara? Não, não fazia ideia, né? O galo". Eu falei: "Que galo? O Zico". O Zico é meu fã? Não, peraí, aí. Não, aí você tá me sacaneando. Como é que pode o Poste, o Poste não pode mijar no cachorro nunca? Como é que o Zico vai ser meu fã, ou Cirilo? Não, ele é teu fã, cara. Eu ele pra te assistir. Beleza. Só que o Zico foi pra Turquia pra dirigir Índia, pra dirigir o gol. É, teve a, teve a Champions League lá da Flux. Foi dirigir é? né? o né? Foi o UFC. E passou a temporada e o Zico não apareceu. Encontrei o Cirilo depois, na Rádio Tupi, seis meses depois. Ah, o Galo falou pra você jogar uma pelada com a gente lá, aparecendo a pelada lá no CFZ. Falei, pô, Cirilo, tá de sacanagem, pô. Tu sabe que eu sou fã do cara? Tu fica me sacando Pegou e ligou. Galo, não sei o que, vai, é, porra, a gente vai aparecer. Aí na hora eu falei, porra, macaco velho Falei, porra, esse é o Pedro Manso, cara. O Pedro Manso que tá em Porra, imita é igual, puta, Na hora merda. eu falei, pe pegadinha, esse é o Pedro Manso. Não é o Pedro Manso, postou aqui, porra, tava lá, galo, Zico. Eu falei, cara, não pode ser, Ciro. Como é que o Zico. Ó, amanhã eu não posso ir, não. Porque eu tenho show em Santos. Mas na outra semana eu, eu, eu vou. Beleza, passou a semana, eu morava na Ilha do Governador. Vim de São Paulo, da praça. Na quarta-feira de manhã e de tarde liguei, Cirilo, vai ter apelada hoje lá no, no CFZ? Vai, posso ir? Pode. Pô, saí da do governador de carro. Mas comecei a pensar assim: cara, daqui a pouco eu vou estar de frente com o Zico. Isso é absurdo. Não, não, o cara não vai, não vão deixar eu entrar, vão me barrar. Tu vai pensando um montão de coisa, né? E fui na linha amarela, falei, bicho, daqui a pouco eu vou estar com o Zico, meu irmão. Mas já fui trabalhando a minha cabeça, tipo assim, para não me frustrar, entendeu? De repente os caras chegam, oh, fica à vontade aí, beleza. E, e é só isso, né? Pra, pra também não ser pego de surpresa, não, pra, pra não quebrar o, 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 o imaginário ali, aquela fantasia. Quando cheguei lá no, no, no CFZ, aquele, tem, um, tem um vestiário logo na direita, assim, não tem? Lá no, tem um Sim. vestiário ali. Porra, eu entrei. Você era... passa pela esquerda e vai lá pra Vai que lá pro outro atrás, a direita ali. Quando eu entrei no, no vestiário, meu irmão, tinha uns, uns 30 velho O mais novo, acho que era o Celso Bueno, com 78 anos, o mais novo. Meu irmão, devia ter uns 2 milhões e meio de anos junto, todos juntos, aqueles velhos todos. Meu irmão, puta cheiro de fimose antiga. <laughs> no... Ai, Ai, caralho! Novo. <laughs> Sabe o banheiro tem um montão de velho? Aquele cheiro de fimote, eu velho, caralho. Aí entrei, a fala, Que sacola murcho. Puta merda, <laughs> meu cheiro de naftalina do caralho. sacola. Aí, eu falei, Pô, aí já tá dando a fila é, aqui, igual o MN é, assim, é, no potinho. É o time do subóbito isso aqui, né? Aí <laughs> eu entrei, olhei, não vi o Zico. Aí a galera, porra, fala, Paulinho, aí, beleza? Paulinho sempre, né? Paulinho é. sempre. Paulinho. Aí não vi o Zico, falei, porra, Zico não veio. Nem Pedro Cirilo, não tô vendo os dois aí, porra. Vim à toa, vou ficar aqui vendido, né? Aí o Cirilo entrou no, no vestiário. Vamos lá, vamos lá no campo, que o Zico tá fazendo aquecimento lá, cada do joelho dele, tá fazendo aquele alongamento, ela alonga pra caramba antes, né? Cheguei lá, tava o Fera, não sei se você conhece o Fera lá do CFZ. Braço direito do Zico lá. Sim, que sim, o... sim, sim. O, o Fera claro. que tava lá segurando a perna dele, fazendo aquecimento. Eu fui entrando naquele campo lá de trás, cara. Aí eu vi o Zico, assim, de costa. Cara, foi me dando uma emoção. Sem sacanagem, bicho. Foi me dando uma emoção que eu nunca tinha sentido na minha vida. Nem, nem, nem pela minha esposa, eu já falei isso pra ela. <laughs> Ó, a emoção nem, vai por, dormir no sofá, nem hoje. por você. Nem por você, nunca senti nada. E minha bochecha começou a ficar dormente. Dormente, falei, cara, eu vou falar o quê? O cara chega, o cara vai me dar um gelo. Quando eu cheguei assim, uns cinco metros, ele falou: Galo, olha quem tá aqui. Aí ele tava fazendo um alongamento, ele virou. Fato venério! Porra, ele mandou um fato venério, Fudeu. irmão. Se eu tivesse bosta pronta, eu tinha cagado na hora. <laughs> aí, ele para essas merdas, a gente imagina. Aqui né? é, não que tinha, é. Te... É, não tinha, senão. Aí eu fiquei assim, ele me deu um abraço assim, porra, fica à vontade aí, porra, já fiz a praça duas vezes, já participei da praça duas vezes. Eu, caraca, eu fiquei meio assim, cara, sem saber o que fazer. Ele, porra, eu tenho teu, eu tenho teu CD. Eu falei, como assim você tem meu CD? Você não lançou um CD com um pôster, não sei o quê, com umas piadas. Eu, quem te deu? Não, eu comprei o CD, eu falei, A seta. Então, sabe muita informação na tua claro. cabeça? Coisa surreal pra caramba. Nunca imaginei na vida uma parada dessa. Eu falei, Zico, olha só. Falei, ah, tem a piada do Camelo. O Camelo tá fudido, o Camelo tá fudido, o Camelo tá fudido. Eu falei, caralho, o cara tem a porra do CD, meu irmão. Eu falei, Zico, eu vou tentar te tratar meio que normal, senão eu vou ficar aqui, porra, né? Vai ficar chato pra caramba. já deve estar de saco cheio disso. Não, fica à vontade aí. Vai jogar com a gente? Eu falei, que jogar? Tem 12 anos que eu não... Jogo bola, meu joelho é arrebentado, eu tinha o joelho ferrado ainda, porque eu não tinha operado, né? Aí ele falou assim: Não, não, joga, joga no segundo tempo, entra e joga do meu lado. Aí, fera, arruma a chuteira pra ele, arruma a calção, não sei o quê, papapá, E eu fiquei, meu irmão, caraca, não é possível. Aí eu falei assim: Não, porra, o cara tá me tratando bem, porque, porra, sou artista, sou, o cara é meu fã. Bicho, na mesma hora, uma senhora, ela tem escolinha né, pra caramba, pra né? Caramba. Uma senhora se simplória pra caramba um menininho falou: seu Zico, seu Zico. Ele olhou pra ela: oi, posso tirar a foto dele? Aguenta aí, Gogol, aguenta aí. Então, quer dizer, ele deu, ele deu pra aquela senhora a mesma atenção. Ele é assim. Que ele tava me dando. Ele eu é falei: assim. caraca, meu irmão. Entendeu? Ele podia ter falado: daqui a pouco eu vou, senhora. Peraí, Paulinho Gogol, me conta a história aí. Não, aguenta aí, aguenta aí, Paulinho gogó aguenta aí, aguenta aí. Ele é lá sim. começou, tirou foto, abraçou papá. Aí eu fui pro vestiário, tô, botei falei: não eu acredito que eu vou jogar com o Zico, tá maluco? Meu irmão. Só que, porra. Num jogo que o mais novo tem 78 anos, com a probabilidade de aos cinco minutos do primeiro tempo alguém se contundir. É de 99%, né? Só se chover muito, acabar o jogo e ninguém se machuca. Aí, cara. Pega o resfriado, que no dia seguinte. Aí... Um, um do, do time adversário se machucou, aí eu entrei de lateral esquerdo. Marcando o um homem? Não, que marcando. Eu, eu ficava do lado, assim, olhando cara, olhando ele correndo. Correndo. né? Olhando, é, ele era, aquele bar... quadril meio zoadinho já. Aquela perninha de colchete dele, assim, é. de, de aspa, de, de parênteses, parênteses, né? É. O joelhinho esquerdo, assim. <laughs> aí ele, porra, mas eu fiquei olhando. A primeira bola que veio, meu irmão, ele estudou aquele toque. Tempo deu, ele te empurrou, deu uma chapelada e mandou pro gol, explodiu no travessão. Ele tinha 65 anos na época. Eu falei, meu irmão, esse cara com 22 anos. E sem sair do lugar, pum! E aí foi, acabou, não peguei na bola também, que eu fiquei só olhando pra ele ali do lado, correndo, correndo ali para ficar pertinho dele. Fazendo só figuração. Porra, só figuração só... do lado, né? De papagaio de pirata do lado do Zico jogando. Acabou o jogo, cara, eu fui pro vestiário tomar banho. Cheguei no vestiário para tomar banho. Tô sozinho no do vestiário, falei, não acredito, <laughs> meu irmão. Ah, vai dar Pela de Peladinho, peladinho, tomando banho ali, cara, pensando na vida. Eu falei, como é que vai ser minha vida daqui pra frente. Meu irmão, joguei bola com o Zico, cara. Você tá maluco? Pensando na minha cabeça, né? Que coisa do cacete, velho. Daqui a pouco entra o Pedro Cirilo no banheiro. E aí, oi aí, gogó gostou? Eu falei, ah, nem peguei na bola, né? Eu tenho pouco sem jogar bola. Fora de ritmo, fora de tempo, né? Não sabe o peso da bola, desacostuma, né? Aí, ah, porra, não, vai vir sempre aí que vai acostumar um pouquinho. Porra, aí quem entra? Entra o Zico no banheiro. Porra, tu não pegou na bola, cara? Não sei o quê, me sacaneou, não sei o quê. E foi tirando a roupa. Falei, caralho, o Zico vai ficar pelado na minha frente? <laughs> e fiquei, aí meu coração, meu, meu coração começou, tucu, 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 e ele sem vergonha nenhuma, meu irmão, já acostumado, falei, pô, já tá acostumado a ficar pelado na frente dos outros, mas claro, né, o cara? Tinha, né? E aí foi tirando a roupa, começou a tomar banho, meu irmão, falei, eu vou olhar, não quero nem saber, não vou olhar, não. Qualquer uma que eu olhar, vou olhar, vou olhar. Não, porra, porra o Zico, meu irmão, o Zico peladinho comecei a olhar. <laughs> E aí, aqui, meu irmão, aí já é ensabou daqui assim. Mas... <laughs> e só que assim, pá. Ô, ele Ai, dele, pá... Cara... Aí ele peladinho, Aí foi lavando a cena, Ô, aquela lavadinha. O GV, essa, essa galera, Ele fica com raiva de medo aqui. Mas, aí, meu irmão, aqui, Porra, eu fiquei até um pouco decepcionado. <laughs> que toné que eu o cara fodão, Uma Aquela merdinha assim. Falei, pra saber onde é o ele tem que mijar pra saber onde é o Aí, cara. <laughs> foi, aí foi aquele negócio, fiquei assim, falei, meu irmão, tomei banho com o zico, não? Tá lembrando não. Ele não viu aqui. Não, não fui saboar aqui assim, filho. Aí fazia assim, né? Ai, caralho, eu vou passar mal. Eu fazia assim, aqui? Filho. ó. Olha, <laughs> ele dava uma olhadinha aqui assim, ó. Cadê, aí dá uma escaneada, raquela <laughs> as escaneada assim. E <laughs> com medo dele perceber. Ai, com medo dele perceber. Tinha para, que ser um negócio cara. meio natural, né? Fazia assim, <laughs> aí vinha pra cá aqui é assim, ó. <laughs> Ela vai pôr isso pra casa, meu irmão. Ai, cara. meu Deus do céu. Falei, caraca, bicho. E foi desse cara. jeito, cara. Desse, <laughs> jeito. desse jeito. Cara, é E aí, eu, eu, lá no Bar do Gogó, o Zico me deu um grande presente de ser entrevistado pelo Paulinho Gogol no Bar do Gogó, lá no Multishow, cara. Pô, cara, mas assim, a generosidade Não, dele... Não, esquece, esquece. Você sabe que esse evento... Bota pra mim aqui, Thiago, só a arte. Porque Você... pode ficar parecendo que a gente tá inventando essas Não, coisas. Não, cara. Você tá... Isso aqui é a terceira edição. É o maior evento online do mundo da indústria de futebol... A primeira edição presencial. A primeira edição foi online 100%, que a gente ganhou o título lá. <laughs> foi no meio da pandemia. Sabe o que foi o primeiro confirmado? Ele. Eu expliquei pra ele a história, que era a democratização de conteúdo, dar acesso à galera do Brasil inteiro, que eu não tinha grana. Pô, um curso de direito de esportivo é 30 conto. Jornalismo de esportivo é 15. Um curso na CBF, que vale, qualquer, vale cada centavo. Mas não todo mundo tem 40 pau por um curso de especialização. Então eu peguei além desses caras, os principais advogados e gestores de marketing. E a gente fez. Então ele fez o primeiro, o segundo, foi híbrido, quando tava acabando a pandemia, foi em São Paulo. Ele, o netinho dele tinha acabado de nascer, ele tava no Japão. Ele entrou de lá, que uma galera entrou online nele, Júlio César Goleiro, e uma galera foi no presencial. E essa edição, que é a primeira, no Museu do Amanhã, porra, depois parar o Rio de Janeiro. A prefeitura super apoiando a gente. prefeito Eduardo Paz, um abraço pro Eduardo Paz, pro Guilherme Schleder, secretário de esporte também. Que eles chegam junto no, no Rio to See, no Web Summit. Acho que no G20 e aqui no esporte, no nosso Futsummit. É prime... E aí, batendo com ele o painel dele, do nada chega uma mensagem. Não, vê se esse horário fica bom para você. Eu falei, porra, Galo, tu tá de sacanagem, Ai. porra. <laughs> que, se quiser pintar tua cara, botar aqui de... de, de te bota no Museu da Manhã e vira Museu Zico da Manhã. É uma humildade, cara, assim, todos os é anos. Para. Impressionante. Toda vez que a gente chama, né, Joãozinho, para ir lá no Donos da Bola, ele é... Não, não, impressionante. Não. Tanto que o painel dele é... Muito além do futebol. É, nunca será só futebol. Porque ele é o cara que consegue ser amado por todo mundo, cara. É impressionante. Botar mundo de aqui, é impressionante, é impressionante, é impressionante. Cara, eu, eu, assim, uma das maiores alegrias da minha profissão, assim. <laughs> cara, porque tá... eu quis ser jogador de futebol e não fui. E com o Paulinho e o Gogol, cara, eu passei a conhecer... Um monte de gente todos do futebol. eles te adoram, irmão. Sim, olha todos só. Todos eles. Cara, eu lembro quando a gente ganhou a taça Rio, que o Botafogo tá disputando agora, no Boa Vista, 2015, antes de eu parar. Na concentração, o Thiaguinho, lateral direito, jogou no Botafogo, no Fluminense. Era apaixonado, mas assim. Ele falava todos os bordões o dia inteiro, no treino, no jogo. Eu lembro o um jogo contra o Fluminense. Tava 1x0, um o gol do Conca, sei lá. Ele falou alguma porra dentro do campo que a gente ficou olhando você é maluco, não é possível. Sabe assim? <laughs> e aí ele tinha ia concentrar. E o Boa Vista tem grana, né? O JP, uhum. um beijo pro JP, tem grana. A gente concentrava lá na CBV, na negócio do vôlei lá em Bacachá, né? Isso aí onde aí é que é? Porra, lá que é, é do cacete, aí, meu irmão. Pô, a cama puta... é gigante, porque os jogadores de vôlei puta são gigantes. É, puta estrutura. Porra, ia dar a hora do programa todo mundo correu pra ver, cara. Bizarro, impressionante. É. Agora, vem, cara, dessa nova geração aí de comédia, de comediantes, quem que você destaca aí? Cara, vou falar assim dos que. O tipo de um. Claro, falar... Tem vários, é. É. Mas, cara, Renato Albani... Teve aqui. Puto, tá Renato Albani é o fino da bola. Sucesso, cara. Fenômeno. Vitor Sarro... Bom pra caralho também. Porra, Tô doido irmão. pra trazer. Porra, Vitor Sarro... Tá com o Benja lá no programa novo do porra, Benja no SBT. Vitor Sarro é bom pra cacete. Cara, eu gosto muito do Morgado. Cara, Morgadão. se eu esquecer alguém aqui, não fiquem com raiva, é, porque o que não tem dá pra É, gente Renato. boa. É, Vitor, uh, Vitor Morgado... Cara, é... Agora novato, novato mesmo aqui, Nabote. Estevão na Bote. Na Bote? Né? abriu é. muito show meu, cara. É, trabalha comigo hoje no Dono do Lar, no Multishow. É novato, mas já tá há algum tempo aí, já tá caminhando forte já. Estevão na engraçadíssimo, cara. Engraçado escovando, eu fico imaginando ele deve ser engraçado escovando o dente de manhã, dormindo, sem figura, né? figuraça Rômulo Belote, cara. Rômulo Belote, o cara que tá abrindo os meus shows, faz o chapoca no bar do Gogó. Ela é de Santa Cruz da Serra, cara. Engraçadíssimo, Rômulo Belotti, cara. E o cara, o cara nasce engraçado, né? Não tem como... Vou é, treinar, não graçado, não. vou entrar no vou, curso de ser engraçado. engraçado. Não, não já porra. é da, já da natureza, né? É, tem um cara, foi abrir um show em, em Betim, Minas Gerais, e apareceu um cara, pra, um humorista local, abriu o um meu show, os dois, eram duas sessões. Tiago Bobbs, cara. Pensa num cara engraçado. Tiago Bob. De onde? Betim, Minas Betim. Gerais. E além de ser engraçado, ele, ele. Assim, eu me identifico muito com ele também, que ele, ele, ele é visionário na, na carreira dele. Ele acredita. Ele passa perto e vai em frente. O nome do show dele, O Predestinado. E ele vai, ele vai, meu amor, ele veio, ele veio fazer uma participação, um show aqui no Teatro Miguel Fala Bela, na terça-feira passada. Ele veio, ele é a namorada dele, é panfletou sozinho no shopping, foi pra praia, foi pra porta do projeto para Entendeu? Eu, Meio cara, você lá atrás. Exatamente. E aí, panfletou, fez o show, ficou emocionado, eu fui de surpresa no show. Foi que, que maneiro, Porque eu acho maneiro Maurício. isso, isso, isso me, me, me cativa bastante, ver que o cara tem garra. Ah, tá difícil, tá difícil nada. Vamos atropelar, vamos atropelar. E ele atropela. Tiago Bobes cara, tu vai ouvir muito falar desse cara. E teve uma participação no meu show na, na semana passada. Na, no domingo, ontem, é. Ontem, ontem no, no Miguel Fala Bela, no Guia Albuquerque, cara. Guia Albuquerque, da Tijuca. Ele é um humorista. Gago, meu irmão. Você conhece? Meu irmão. Eu quase, eu quase morri de rir com ele na, no Bar do Gogol. Onde você vai? Vou, eu vou. Você vou. vai, cara. Porque, é, imagine um humorista gago. E eu tenho um grande problema que eu não posso conversar com o gago. Porque eu fico gago. Puta eu merda. Eu fui entrevistar o David Brasil no Bar do Gogó. o David Brasil é muito gago. Ele é quase mudo, né? <laughs> cara, e aí... E aí... E aí o David falava e eu comecei... Aí, eu, aí caraca, meu irmão, vira um... um ele já gagueja na hora da sacanagem, né? Porra, aí fui entrevistar o cara, meu irmão, e eu, eu sabia que ele vi ele fazendo um negócio, mas não lembrava que ele era gago aí ele falou que, tá, que ia lá, convidei ele pra ir foi que era, não sei aqui é a presença, pra tirar uma foto comigo e trocar ele ideia no bar do Gogó o Guilherme o humorista aí ele começou a falar, eu tinha esquecido dessa parada começou a falar, tô olhando pra plateia aí ele começou aí eu na hora eu falei, Valdir, eu acho que o som tá picotando aí o, o microfone <laughs> e, meu irmão, tá, tá, no meu, tá no meu Instagram aí ele, não, eu eu, eu, eu sou gago puta merda, eu falei, essa porra vai demorar pra caralho hoje. E aí começou, meu irmão, eu falei, cara, eu não posso começar com gago, porque eu fico gago também. E fiquei gago, cara. Eu, fiquei, eu, eu ia perguntar, já começou com gago? Você não fica gago? Eu meu não. irmão, eu fico gago. Só que aí, cara, esse cara, ele, ele, ele fez... 2 minutos de texto e 15 minutos de show. Porque uma, gago, não, aquela porra não saía do lugar. Meu correndo pra caramba. Morrendo pra cacete. <laughs> que é o que é, que é Cara, eu, em alguma entrevista você foi falar síndrome de Torred, de Torreto, falou alguma porra e eu... o quê? Tu falou síndrome de Você não, né? O Paulinho. Tu pegou na hora assim. E... Porra, parece que tem aquele síndrome. Acho que foi no Bola, e no, e no, e no Carioca. Tu falou... síndrome de Tourette, né? tu né? É, tá? mas tu não. O Paulinho falou alguma porra? Eu não, eu não um lembro que... agora. Que eu ri para cá. Então exatamente isso que é maneiro Que não é uma coisa Caraca, que você tem não na não manga. É. Saiu na hora. Tu falou, porra, parece que tem aquela porra lá. síndrome de touverde. Tu falou uma porra dessa assim e eu ri para cá. Não. O Luiz França não deve ser a mesma coisa. É outra situação. Eu... Radialista Luiz França, lembra? Uh -huh. Bozeirão do cara, Ele era da Rádio Globo e eu, eu trabalhava na Tupi. E eu sempre ouvi falar do Luiz França, Luiz França, Luiz França, Luiz França, Luiz França. Luiz França, tinha, ele, ficava, ele falava uns palavrões fora de hora, não sei o quê, papapá. E eu não sabia isso. Eu tinha 27 anos na Rádio Tupi, dois anos depois de eu entrar na Rádio Tupi, mais ou menos. E, porra, eu tô no banheiro da Rádio Tupi. Ah, o Luiz França vai vir pra Rádio Tupi, o Luiz França vai vir pra Rádio Tupi. Mas eu não conhecia Luiz França, a cara dele, né? Aí tô no mictório, cara, fazendo xixi. Aí tinha um cara, encontrou um cara do meu lado e começou a fazer xixi também. Aí daqui a pouco eu escutei aquele, ei, viado. Aí eu, caraca, porra, o cara encosta do meu lado e me chama de viado. Ei, viado. ei, viado. Ei, viado. olhei assim, cara, era o Luiz França. Luiz França, Luiz de França, ele tinha essa parada aí. É, ele muito... fica... É a filha da puta Penha era a mulher dele Só que ele falava Ué, O Rafael, o neto dele, sabe que eu não tô inventando Cara, e ele ficava no ar Ele não fazia isso no ar E tu sabe que é, um, é um, uma tortura muito grande porque O cara não pode fazer Ele não podia fazer isso no ar e ele começava a falar Não, meu Brasil, não sei o que Olha, são três horas e quatro minutos Não sei o que Aí ele fazia assim pro operador Pro operador cortar Aí quando cortava ele aí buceta de galinha, buceta de galinha aí o cara voltava ele, então agora vamos fazer a oração do não sei o que peia filha da puta cu de borboleta, cu de borboleta aí o cara voltava ele senhoras e senhores, agora vamos ouvir a música do Fábio Júnior, não sei o que filha da puta gozei no cu da borboleta cara, o Luiz França e, é, e, ele, e hoje tem o Dileira. Tu conhece o Dileira? Cara, o Dileira é a mesma parada. Ele, ele fica se segurando, fica se segurando. A... A pior Prazer, coisa que tem pro cara que tem essa, essa síndrome é não poder falar, porque o cara meu irmão... E o Luiz, Luiz de França, ele quase apanhou de um taxista uma vez. Ele entrou no táxi, o cara, você vai pra onde? Ah! Tomaram o cu. O cara, que porra é essa? Aaah. Ele fica nervoso? Ele ficou nervoso e é pior ainda, o cara ficar nervoso. E ele quase apanhou do taxista. Não, aí teve que explicar que era que ia pra Rádio Tupi, o cara parou na Rádio Tupi. os caras falaram: não, cara, ele tem problema ali. Ele... Tem que botar uma plaquinha, cara. Cara, mas é isso. É, é, e o cara chegou. O é foda, de só que ele Hoje a internet só não precisa mandar cortar, né? É. Cara. O Dileira é enc... Pode ver que ele fica paradinho, Dileiro. Ele fica paradinho. Ele fica paradinho. Aí, cara, se ele ficar muito tempo, ele fica pensando aqui... Ele cara, o no... é muito engraçado também, mas eu vi uma entrevista dele, não sei onde também que o Repaga tava dirigindo. Ele tá sempre no Danilo, tá sempre no de Noite. Cara, não, mas foi antes dele ficar fixo no de Noite. Ele tava. Como fa... começaram a falar da síndrome tal, tá? eu tava indo pro jogo em volta redonda no passado. Que as Fluminense e o Flamengo tava mandando o jogo lá, eu fui com a Glenda. Fazer a abertura, a Glenda foi no carro dela e <laughs> eu foi no carro da banda e eu fui da minha casa. Caralho, quase. E um não, dia o Vitor é. Sarro também, porra. imitando. Ele falando, porra, sabe aquele gordo que faz barulho? Não, não. Ele tem uma tia, ele falou que tem uma tia. É a irmã dele, é a irmã, é irmã dele. Minha irmã, minha irmã, minha irmã, minha irmã, que ela agora. Ela, ela, ela faz barulho. Da é. respiração. Não, e peraí, ele. Ele falou é que a irmã. Né? Ele é casado com uma mulher. E o de, eu de ele, ele falou... Era tão gordo. Que ela aí não se chupa, ela só sopa. <laughs> Quando ele falou essa porra, eu imaginei... A minha cabeça é uma... Não. Puta, é fértil, cara. E o de se reparar, vê ele tá assim, cara. Aí tá uma conversa séria pra caramba, daqui a pouco o nada, ali... Ele... Ai, para que eu vou gozar. Não, não é isso, já é, viram? É do nada, cara. Porra, fora de contexto pra cacete. Ai, para, tá machucando que eu vou gozar, porra. É engraçado pra caramba. Gileira é muito engraçado, cara. Imagina você conviver com o Dileira <laughs> ainda. surta aqui. no restaurante. no restaurante. Puta que pariu. Olha só, fala dos farofeiros aí, cara. Dois, um sucesso. Eu ainda não vi os dois, cara. Porra, primeiro. Tem que ver, bom cara. Pra caralho. Porra, você primeiro... tem filhos, não tem? Tenho. Porra, leva pra ver. Não, o difícil se amarra. A gente viu leva. um. A gente Vamos. viu outro também que você tem. com a viz... é sua... seu? Vizinho. Do vizinho, Leandro. Bom pra caralho. Leandro é vizinho, nosso lá em Terói. Quer dizer, pô. Não mais na porque agora. É, Orlando. United States. É. Ó, o 1, um, a gente fez o Forofeiros 1. E aí foi um sucesso, né, cara? E aí o filme se perpetuou. Que as pessoas começaram a assistir direto no, no, nos canais Faz fechados. Bem, porra, tu vê repetido. E, e aí a identificação. Todo mundo já passou por uma Todo furada. Mundo, Todo mundo. Aquela piscina. Conhece alguém que já passou por furada? Todo mundo. Não, fica na minha casa lá em Vassouras. Eu já fui pra uma casa em Vassouras o cara falou, cara. Tem uma casa lá em Vassouras, fica à vontade, o tempo que você quiser. Porra, eu peguei a família e fui, meu irmão. Cheguei lá, meu irmão, não tinha porta. Caraca. Não tinha água, não tinha nada, não tinha nada na casa. Então todo mundo já passou por isso. Então o filme foi se perpetuando, as pessoas assistindo. A criançada adora, né? Tem gente que assiste, me encontra na e fala: meu filho assiste todo dia. É muito legal. Todo cara. dia, já sabe as falas todinha. E aí veio a pandemia, era pra gente ter filmado já muito tempo o Farofê, os dois. Veio a pandemia. E aí, parou. Só que as pessoas começaram a assistir muito Chorofeiros um e. E eles muita... têm essas métricas e lá. ficaram óbvio, com né? muita vontade de, de assistir o dois. Começaram e Quando é que vai ter o dois? Quando é que vai ter o dois? É e a gente também, o elenco, né? Ficou com muita vontade de fazer o dois, que a gente não perdeu o contato um com o outro. E aí, quando liberou, que a gente começou a filmar, cara, foi bem top, cara. A gente se divertiu muito bastante. Quanto tempo? 40 dias. Pô, muito e a gente passa pelos perrengues mesmo para poder ter identificação. Aquela, tem a cena do mangue, aí tô com água no pescoço aqui, todo mundo. E o, o tubo-água, e a garra, a kombi velha, o pau de arara. A gente vai passando pelos perrengues. A pessoa vê que a gente, né, pra criar a identificação. Pô, mas é exatamente já, isso, cara. Já tá indo pra um milhão e meio, já. já Estreou o tá. dia 7, cara. Já tá indo pra um milhão e meio. No cinema. Nos cinemas, no cinema. Então, os farofeiros dois no cinema. Então, tu não consegue não assistir... mais andar na rua normalmente. Ah, mas né? eu ando normalmente. Não, não, sim. Mas não dá mais, né? Tu vai no shopping não tem eu como. Eu ando, cara. Tu passar na praça de alimentação, já é Eu posso falar um negócio pra você. Eu sempre quis muito fazer sucesso na minha carreira. E eu sempre entendi muito que sucesso é. é... é como é que fala assim? É. Uma hora você tá, uma hora você não tá. Sempre entendi isso e me preparei psicologicamente para isso. Eu, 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 eu... De muito tempo pra cá, já eu já vim me preparando para se amanhã eu decidir mudar de carreira, <coughs> tô falando que isso vai acontecer. Sim. Mas se por acaso amanhã... Mas aí seria qual? Eu quero ser, eu quero ser engenheiro. Vou me matricular numa uma faculdade de engenharia e vou fazer engenharia. E se, se isso acontecer, para eu não sentir falta, entendeu? Então eu ando na rua hoje. Quem me encontra sabe disso. Quem já me encontrou sabe Você mora disso. mora na ilha. Mori na ilha há 10 anos. Estou morando aqui no recreio. Moro num sítio na realidade em Campo Alegre. Moro no meio do mato. Mas por causa das gravações aqui no Rio Centro e no Polo de Video, eu estou aqui no recreio. É, se eu andar na rua e as pessoas me reconhecerem, pedirem para tirar foto, eu paro para tirar foto. Claro. Seja onde for. Mentalmente eu agradeço a Deus porque era, era isso que eu sempre, né? Foi isso que eu sempre pedi para acontecer. Mas se eu andar na rua e ninguém me parar pra pedir foto, isso não me incomoda. Porque aí eu não sofro, me blindo, entendeu? Eu, ah, normal, eu ando normal. Porque aí eu não chego em casa à noite. Caraca, hoje ninguém me pediu pra tirar foto, pelo amor de Deus. Mas o que é, que é, que é que tá acontecendo? de acontecer, não, não, vai. Tudo bem. É impossível. Tudo bem, mas, mas se acontecer, eu não. Eu não, não... E você tem uma parada mais maneira que quem te conhecer e vai te conhecer. Ainda vai falar o bordão teu. Isso É, é isso, impossível. Isso é fatal. Cara, olha só. Tem gente que passa na rua. Quem não tem dinheiro, é. aí eu completo. Conta a história. história. Porque tem gente que não gosta de. Cada um tem um jeito, tá, OGV. GV? Mas tem gente que fala assim, porra, o cara. Fala outra coisa... Não, meu irmão... O cara me conhece... Fala, falando aquilo ali... Como é que o cara vai falar... Que É uma forma de carinho... Uma forma de, Do cara saber que... É, demonstrar que gosta de mim... Sim, o claro... O cara que não tem dinheiro... Conta história... Não, o é cara fato, Eu venero... O cara... Porra, valeu... Não, porra, você... é um carinho... Entendeu? Não me incomoda de forma o, nenhuma... Ô... Manfreda... A gente tá aqui... pô, Segunda noite, cara... Porra... Mais de mil pessoas online... Gente <laughs> pra cá... Não quero agradecer... Aproveitar pra pedir pra dar o like... Todo mundo falando bordão o tempo todo. Cuidado com esse negócio aí, pra você ficar dando like aí, ó. Eu jamais dou meu like. Nunca dei o um like. Você já deu o um like? Aqui tá liberado. Ah, tá maluco, aqui, eu, eu... aqui tá tudo liberado. É, bambuzal, que isso, rapaz. de Marinho, Bruno Barbosa, Paulo Roberto, Rafael4000, Sidney Pantaleão. Liga pro Zico, tá tarde. O velho tá dormindo essa hora. Mas eu tô com ele lá, Robinho Souza. Muita gente participando. Galera, aproveita para se inscrever no canal e pra compartilhar, cara. Porque você compartilha, muito mais gente vai ter acesso a esse papo maneiro. Vai rir pra caceta. Imagina, você tá correndo lá cansado, morto, com farofa. Tá acabando o gás, começa a rir pra cara, sobe a sua dopamina, sua serotonina, <laughs> e você vai ficar bem demais. Pra gente entrar aqui na reta final, que já vai bater duas horas, pra não te prender, encher o teu saco não, também. Tá de boa, tá de boa. Foi legal, foi tranquilo sair da praça? O, o, o Carlos Alberto foi, entendeu de boa? Não, porque não entendeu foi de boa, mas foi, foi, foi cruel, porque eu tava entendendo já uma virada na minha, na minha vida, né? Vieram os filmes, quando eu fiz os farofeiros, outros convites. Pra outros filmes que eu tinha que aproveitar a oportunidade, né? E é... eu já ia fazer 50 anos de idade, estava num processo de entendimento que eu já tinha contribuído muito para a praça. Veio a pandemia, o cara do foi para o sítio, eu fiquei no sítio também. E essas coisas não se conversa por telefone, é a conversa no olho no é claro, olho, né? E aí, cara, eu fiquei agoniado no sítio. E meu contrato ia terminar no dia 1 de abril de 2020, e se eu não comunicasse, ia ser renovado automaticamente. E eu tinha que comunicar, só como é que eu falo? Eu não podia ir para São Paulo para conversar com o Carlos Alberto, que ele tava isolado. Aí liguei para a esposa dele, a doutora Renata, que ela fez a ponte. Aí ela falou: olha, ele vai ficar triste, mas vai ficar feliz, porque ele gosta muito de você. E aí conversamos, a gente chorou, ele mandou áudio, a gente conversou pra caramba. Ele falou: vai, aproveita a oportunidade, cara, não deixe de aproveitar, não, porque às vezes o bonde passa uma vez só. Então já que tá acontecendo isso tudo, é porque você merece, você fez por onde? Então aproveita isso mesmo e que eram os filmes e os shows. Os filmes, e os shows eram, foram quatro filmes. Eu estava com o planejamento de colocar meu filho. Eu tenho um filho músico, né? Ele, inclusive ele você vai no show ele vai ele, ele ele recebe a plateia tocando tocando piano. Valeu. Ele tem 14 anos. Tava com a ideia de colocar o Yuri. Novinho. Tava com 10 na época de mandar para Barclay, uma escola de música em Boston. Aí veio pandemia. Minhas filhas também tá pensando. Minha filha fazendo administração e a Isabel fazendo biomedicina. Tem três filhos, Beatriz, Isabelle e o Yuri, de 14. Aí veio a pandemia, travou tudo, os filmes ficaram parados, que eu já tinha assinado o contrato, já tinha me compromissado. Aí parou tudo, cara. Parou tudo. E quando liberou, aí encavalou os filmes todo um no outro. Cara, aí fiquei espremido pra poder fazer as coisas. E a galera louca pra ir a show também é, sair de casa. E aí eu não conseguia fazer tudo ao mesmo tempo. Os, os, os vizinhos conseguiram fazer na época da, muito da pandemia, foi um argumento. É, que eu passei pro Paulo Cursino, que da, da, a partir do, do, do princípio do, do sucesso dos, dos farofeiros. Eu falei assim, o Cursino, a gente tava vendo uma pré estreia dos farofeiros na Bahia. Cursino, qual, qual, é o, qual é o segredo do sucesso dos farofeiros? A identificação. Os farofeiros fazem sucesso por causa da identificação. Todo mundo se identifica com o filme falei, cara, então vamos fazer um filme de vizinho, todo mundo tem vizinho, todo mundo tem problema com o vizinho, todo mundo já teve problema com o vizinho, todo mundo tem um vizinho barulhento, todo mundo tem um vizinho que transa alto. A todo primeira meu... cena meu já é engraçada. Então, aí passei pra ele uma ideia, né, falei, é um cara que não pode ouvir barulho, como vai morar, o médico manda ele morar num lugar tranquilo, ele vai, tá tudo tranquilo, a casa do lado tá vazia, falou, aqui eu vou viver meus dias é. de, de paz. Só que... Mora do lado de um cara muito barulhento, de escola de samba, então Paulo Cursino, roteirista, maravilhoso. Pegou aquilo dali. Brrr, e o Rassum, né? O resto não precisa dizer, Leandro Rassum. o filme foi também, divertidíssimo né? de fazer. Eu vi um dele agora. Tá na um Netflix esse filme, vizinhos tá na Netflix. Tá na Netflix, né? É, tem o no Gogó do Paulinho, que é o primeiro filme do Paulinho Gogó, que tá no Amazon Prime. No o o Farofeiros também tá no Netflix, eu acho, não? Não, não, não tá na Globoplay. Globoplay. É, aí... Por que, que vai um pra cada um? Ah, porque são empresas. Distribuidoras, diferentes. distribuidoras diferentes. O no Gogó -Go do Paulinho seria pro cinema. Sim. Só que aí, uma semana antes de ser lançado, veio a pandemia, Puta cara. Se Deus. lança, se lança, a pandemia vem depois, o filme vai pro espaço. Aí travaram a divulgação e o filme foi negociado com a Amazon Prime, que eu gravei outro agora no final do ano retrasado. Já tá pronto também. Top Love, só e bem acompanhado. Que é o Outro filme do Paulinho Gogó -Go, vai ser pelo, pelo Amazon Prime. Que é um filme que eu sempre quis, tive vontade de, vontade de fazer. Mas aqueles filmes de humor não Corre que a Polícia Vem Aí, sim, é, sim. Aperta o cinto, Piloto Subiu, Top sim, secret. Sim, sim. Esse filme vai na mesma linha, Meio Todo Mundo em Pânico, é, Meu American é, Pie. Só e Bem Acompanhado, que é o nome do meu show. Só e Bem Acompanhado é o nome do novo show que tá lá no, no Miguel Fala Bela. E pra gente encerrar, o que, que falta pro, pro Maurício fazer? Já fez rádio, Patrulha da Cidade, que é do cacete, televisão, programa de auditório. Que a Praça é Nossa, cinema, tá bombado no 2, o que, que falta ainda? Cara, assim, eu tenho vontade, eu não sei qual. Eu encontrei com o Rick Chester, conhece o Rick Chester? De nome. Aquele que era vendedor de água. Que é, virou eu, eu, a é, o vida da Mangueira, dele. né? É, exatamente. É da Mangueira, não é o Rick Chester, da água. Não, não, Ele é... é do Morro da Mangueira, acho. É, é da água, que vendeu água e. Ele virou palestrante, é, caramba, é, coisa e tal. Era propaganda do Santander. É, é, é. Aí eu fui tirar umas fotos pro show novo, ele tava lá no, no, no estúdio. E ele veio falar comigo, cara, porra, bicho, você tem que. Eu conheço a tua história, eu vejo teus podcasts o que você fala de onde você veio como você como como fez para é, poder. É história do cara. como você fez para poder superar suas dificuldades, você tem que escrever um livro para contar isso. Eu falei: "Cara, mas como é que eu não sei se não sei, não sei se você tem essa pretensão de escrever um livro". Mas aí algumas pessoas também começaram a perguntar: "E o livro? Quando sai um livro? Eu não sei de que que eu, eu vou escrever". Eu acho que o que me falta é, é Mas uma um biografia livro, né? ou um livro não tipo sei, romance, que o Paulo Paulo não, não sei, não sei, não tem, não tem essa esse caminho ainda não. Uh, o Eduardo Barberi, que tá aqui com a gente no chat, falou, cara... Eu assisti Os Farofeiros mais de 100 vezes. Melhor é, é filme de comédia que existe. Achei os dois agora. Francisco tá falando. <laughs> Manda um abraço pro Cudigambá. Aí, Cudigambá. Cu aí os caras tão tá Chico Virilha, Cudigambá. Celso virilha. Bigora, Bericuti, Calinho, Gachete, Chapoca. Chico Virilha Chapoca. é um dos amigos, né? Do, do é, família. Chico Virilha, Celso Bigora, Bericuti, Calinho, Gachete, Chapoca, Manteiguinha, <laughs> Suvaco, Beto Berinjela <laughs> e Pinduca. Só o pessoal do bem. Puta merda. Ai, ai, gente, olha só. Recadinho rapidinho pra vocês. Cheguem joga esse QR Code aí. Teve um amigo nosso que está ali, João Liston, fez uma combinada semana passada, que a odd estava 199. Deitou e rolou. Claro que ele precisou acertar quantos jogos, João? 13. Então vocês sabem que a gente está com uma experiência completamente diferente para você, que tem vontade de brincar, de jogar, enfim, de apostar. É a Superbet que vocês estão vendo. Por exemplo, o outro Vinicius Júnior pegava a bola, Superbet, Superbet, Superbet. O Paquetáfio pegava bola, Superbet. Todo campeonato estadual que você vê, Superbet. A Copa do Nordeste, Superbet. Tá todo mundo super, só falta você. O que que precisa, ver Simples, aponta o seu celular para esse QR Code aqui, se você estiver vendo pela televisão, né? Se estiver vendo pelo celular, você espera, depois você acessa Superbet. Já vai cair lá dentro, ah, Javier, eu quero o bônus. Tem um bônus de até 500 cruzeiros. O que que é isso? Botou -se... primeiro depósito, se você tá abrindo agora a sua conta. Bom, você virou 200, 200, 400, 300, 500 mil reais no total para você brincar. E aí, gente, não adianta você ganhar agora e você pegar o seu ganho semana que vem. Não adianta nada. Hoje é o que? Segunda-feira, você quer tomar um Tico hoje ainda. Ganhou? Se bem que eu não tenho rodado agora nenhum esporte, deve ter em outro país. Beleza. Basquete, NBA que tá rolando. Na madruga mesmo, você já tá com o seu dinheiro disponível pra pedir aquele moço da moto que traz a cerveja bibi. É rapidinho seus ganhos porque ninguém vai ficar perdendo teu dinheiro. Enfim, todo mundo virando super, só falta você. Vence super você também. Lembrando que é só para maiores de 18 anos e jogue com responsabilidade. Maurício, pô, quero te agradecer muito, cara. Queria te trazer aqui ontem. Não sabia que ia ser é um show. Mantivemos mais de mil pessoas aqui um tempão. Tem um podcast gigantesco que às vezes não consegue mas é normal, porque você é um cara muito querido então quero te agradecer pra caramba quero pedir a galera para dar o like o, o Paulinho não dá o like, eu não. Dou like não mas o like de você está liberado que mais Thiago? Pô, gente, do Senac. a história do Senac ah, do Senac, pô dá tempo? dá tá. porra eu fui estudar no Senac então fiz curso de, de interpretação de expressão corporal de dicção, fiz vários cursos no Senac e comecei a trabalhar no Senac. Quando eu tava. Fui, fui procurar uma, uma uma oportunidade num programa que a, a produção era em São João de Meriti. Eu tava em casa, vi lá um jornal na CNT que a produção era em São João de Meriti. Rua Ácia Thanos Bedrão, negócio. Eu falei, cara, que perto. Pô, vou pedir uma oportunidade nesse programa. Vou entrar de qualquer coisa, vou fazer faxina, vou fazer qualquer coisa. Cheguei lá, era uma loja de revelação de fotos. Falei aqui que é a produção do programa, o cara não é aqui em cima, é um estúdio que a gente aluga aqui em cima para eles. Era uma produção independente. Cheguei lá, os caras estavam mexendo na bancada do jornal, coisa e tal. Falei, amigo, como que é isso aqui? O cara não, o diretor do programa é o, é o Fulano de Tal. Não vou falar o nome da pessoa, tá? É o Fulano de Tal. E liga para ele. Aí me deram o telefone do cara, liguei pro cara. Falei, tudo bom? olha oi, querido, tudo bem? Falei, olha só, isso, isso, isso. Pô, me formei agora, tô procurando uma oportunidade. Esse mora onde? Eu falei, mora em São João de Meriti. Ele, pô, eu moro aqui em São João de Meriti, na Presidente Lincoln, perto da Prefeitura. Eu falei, maravilha. Ele o seguinte, eu vou te encontrar na minha produtora lá no Jardim Botânico. Vai, endereço, leva teu currículo para lá, que a gente conversa lá. Aí tá bom. O cara tá do meu lado ali, podia só entregar ali. Quando eu vim pro Jardim Botânico, eu sem dinheiro. Eu falei, puta merda. <laughs> que merda. <laughs> Você não vem aqui na rua e entrega aqui. Não, me marcou comigo lá. foi no Jardim Botânico. Entreguei o currículo para ele. Também não deu muita ideia. Ah, tá bom, vou olhar, não sei o que, coisa e tá. Passou uma semana, eu liguei para ele. Tudo bom? Ele, tudo bom. E aí, você viu meu currículo? Cara, eu queria até falar contigo. Eu olhei teu currículo aqui, cara, é muita queimação de filme. Eu falei, como assim? Cara, você fez curso no Senac? Nossa, não, cara, você tem que fazer uma calça, tem que fazer a Martins Pena, tem que fazer uma escola. Wolf Meier. Falei, falou um montão de escola, meu irmão. Cara, o pacacete, né? É, a Senac é queimação. Não vou, olha, se eu conseguir alguma coisa para você, nem fala que fez Senac. Vai queimar teu filme, tá bom? Não fala nada. Vou tentar arrumar, mas, cara, isso aqui vai te atrapalhar muito. Meu irmão, o cara botou o Senac lá embaixo. Tudo que eu consegui na minha vida por causa do, por causa Senac. do Senac. E cadê o cara? Eu nunca mais vi o cara do na cacete. minha vida. Se eu encontrar com ele, e falar: você fez o quê? Você fez, <laughs> fez cal? Você fez cal? Você <laughs> fez matinhos pena? Cara, não se faz isso, cara. Às vezes, pessoas me procuram bastante, pedindo oportunidade. E, às vezes, eu percebo que o cara não tá preparado. Claro. Mas eu nunca desmotivo a pessoa. Claro. O cara pode melhorar. Eu já fui... Eu já estive muito despreparado. Então, o cara podia ter me, de, me, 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 me desmotivado Matar muito, entendeu? o teu sonho, porra. Entendeu? Isso já aconteceu muitas vezes, entendeu? Então, às vezes, o cara vem... Porra, o cara estuda. Você quer? Você acredita? Estuda. Vai porque o cara pode conseguir, eu cara, consegui, velho. É exatamente, véio. por isso, que tanto que me chamou a atenção a história, eu, bastante, eu tô aqui rindo, eu tô prestando atenção e aprendendo que o sou é fã pra caceta, admiro a sua trajetória. Tu falou uma, duas, três, eu falei, porra do caralho. Eu fui pra rádio porque fiz curso de dicção no Senac, eu fiz interpretação com Randal Fará, né, que era professor no Senac, eu, meu irmão, fiz curso de, de, de publicidade no Senac, né, é, propaganda pra... É, o oh, meu deus, modelo publicitário, né, para propaganda de televisão, tudo no Senac. E outra coisa, se você não tem essa aptidão para arte, tem podólogo, tem tá de tudo, Tem cabeleireiro, massagista, tem tudo, tudo. Tem de confeiteiro, massagista. Senac. Tá indo um real. Até pode dar, Só mas estou não falando nada. que o Senac foi que me preparou. E eu paguei os cursos. Eu vendia porta-moedas, como eu te falei. que é muito mais em conta, né, Rodrigo? Né, sim, claro. Tem curso de volta. Eu fiz tudo, me preparei pro SENAC. E eu nunca mais vi esse cara na vida. Ele deve ter feito todos esses cursos e aí. Deve ter... Ele deve te olhar hoje, troca de canal. nem lembra. deu play nos farofos. O cara eu nem lembra, o cara nem lembra. Isso é legal, porque quando a gente fala de futsal, bota para mim, Tiaguinho, de novo aqui na tela. É exatamente isso: é propósito. Por que, que a gente se tornou o um maior evento? Porque a gente é, trouxe inspiração de verdade para a galera e tinha um certificado, tinha tudo isso. Muita gente que tinha sonho de trabalhar com direito de esportivo ou com comunicação ou com marketing no mercado publicitário que cresce loucamente no futebol, ativações. Então, dias 27 e 28 dessa semana, no Museu da Amanhã o nosso Superfood Summit 2024 no online, gente, é totalmente gratuito. O evento tem toda uma pegada inspiracional, de inovação, por isso a gente escolheu o Museu da Manhã. Então você é muito bem-vindo. É só acessar superfoodsummit2024.com.br, fazer a sua inscrição totalmente gratuita. E você que quer estar presencialmente, a gente está nas últimas unidades tem nem mais, sei lá, tem uns 20, 30 unidades para você garantir a sua vaga, parcela em 12 vezes sem juros, primeiro dia tem toda uma programação que já está no site tem Mário Bittencourt, primeiro dia tem Mauro Betin, tem Benja, uma galera pesadíssima segundo dia Zico, Diego Ribas é... Marcelo Paz, presidente do Fortaleza PVC e a gente encerra com um grande show do Tietê que é um ícone também, um cara que a gente admira muito, também de São Gonçalo, estouradaço, meu parceiro Thier. Vai ter aquele open bar maneiro, cerveja anói pra todo mundo e um open bar também de drinks pra você, mas obviamente você precisa correr lá e garantir o seu ingresso. Tá bom? O Randal Fará é de São Gonçalo, esse cara foi meu professor de São Gonçalo. São Gonçalo. É, é, então as pessoas me perguntam, eu costumo falar o seguinte, cara, assim, os mesmos conselhos que passaram para mim, que o Chico, Carlos Alberto, o Ronald Golias passou pra mim, Moacir Franco. Eu procuro passar para os outros. Escolha, entendeu? Que informação só serve para quê? Se você conseguir passar para alguém, se claro. tiver informação nada. Ah, cara, você acredita que você pode fazer? Você faça. Claro. Por exemplo, assim, o Oscar Schmidt, ele ele, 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 consegue andar a cavalo? Ele anda a cavalo? Não anda? Oscar do basquete? Eu acho que não. Andar a cavalo? Ele anda. Ele sobe no cavalo, mas sobe, o pé dele vai arrastar no chão. Mas, mas ele vai andar a cavalo? Mas ele consegue? Ele seria um jockey? Não, não, o cavalo não ia sair do lugar. É. Agora, por exemplo, assim, o, o, eu posso jogar basquete? Eu posso jogar basquete. Eu seria um, Mas não vai enterrar um, lá não, ele. Não vou ser um profissional, é, não porque não tem como. altura, entendeu? A gente pode fazer tudo. tem que saber o que você que pode fazer de fato. Então, se acreditar, cara... Eu sempre acreditei muito na, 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 nas coisas. Se eu acreditar numa coisa... O um negócio do livro agora. Se me vier uma ideia... Eu vou pensar naquilo e vou falar, pô, vou... aí vou procurar um editor, vou procurar um cara né, que faça uma revisão legal das, das minhas ideias. Aí vou fazer, mas se eu acredito, eu tenho que acreditar. Por enquanto, eu não tô ainda né, convicto de fazer isso. E, cara, não se desmotiva ninguém. Se a pessoa perceber que ela não pode fazer aquilo, ela tem que perceber. Aquele pessoal que sair. acha uma solu um problema para cada solução. né? tem gente né? que é assim: arrumei uma solução, o cara tem um problema. Ai, que isso aqui é... tá resolvido, branco. Não, o cara não pode ser branco porque pode quebrar. Não, isso só faz é. mal para ele mesmo. É. Claro que às vezes afeta, mas assim, é, eu achei no cacete, porque eu já vi várias coisas do Paulinho Gogó e vi algumas coisas do Maurício também em corte da internet, viu no Tica que Cast um grande pedaço, quando eu tô na estrada e tal mas eu não conhecia esse lado seu self-made man que é o cara que obviamente você teve toda a ajuda mas que meteu a cara, que foi pedir esse moleque aqui, o João Brandão ele uh -huh. mandou 300 directs pra gente por quê? A gente tem a empresa, eu e a Bebel a gente tem nossos colaboradores ele é lá de Maricá, é lá. longe e ele me viu falar que em algum episódio assim, pô cara, eu vi que você gosta daquele cara que vai lá, que pede, que leva o um currículo mas ele é perturbou a Bebel ó, oh, o mandou no LinkedIn, vou marcar uma entrevista com ele, por acaso Teve uma brecha, a, exatamente, teve uma brecha na semana que ele. Quer dizer, um mês depois, a gente bateu um papo com ele, moleque super esforçado, veio lá de Maricá para acompanhar o episódio. E ele não precisava estar presencialmente, mas ele sabe que é importante. É isso. João, o né, que é até o nosso editor-chefe lá da Band também, trabalha com a gente aqui. Então, assim, foi exatamente uma coisa, exatamente algumas situações minhas de rádio. Quando, ah, hoje eu tô na Band News, graças a Deus, o programa tá ótimo de manhã. Que a gente só fala merda também, mas é uma maravilha. Tomar é toda semana. Por isso que é. É ótimo. Era pra ser de futebol, mas a gente só fala merda. E o povo adora. É... Lá atrás eu fiz a Bradesco Esporte Clube, quando a Bradesco tinha um projeto, ia é tipo você no Wagner Monte. Uhum. Saiu do esporte interativo e ia ali e tal. Eu me identifiquei em várias coisas e eu acho do cacete. Então, assim, eu te admiro hoje. Dia 25, 20, 25 de março, 9h45, mais ainda Obrigado. do que eu te admirava. Prometo que vou no teu show. Sábado agora vai, tem a final do carioca. Eu vai subir no bar do Gogó vou pra bater poder mostrar. Tem gente pra tomar ideia. 10 minutinhos um ali, um mas dá pra. Tem, tem. Tem, uma, tem, não tem não a gobobia, a assim, cerveja do polinho. <laughs> Ó, então, deixa eu dar o meu, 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 meu currículo aqui. Dá o currículo. <laughs> não, eu ia falar da meu like. Não, <laughs> não, dá o currículo. Sábado e domingo, Teatro Miguel Fala Bela, no Norte Shopping, às 8 horas da noite. Show do Paulinho Gogó, novo show de humor, só e bem acompanhado. Só porque tô sozinho no palco, mas bem acompanhado da plateia que sempre me, me Ih, dá, aquela dá moral. E dá para comprar online? Simpla.com.br. Simpla.com.br, no Norte Shopping, sábado e domingo, às 8 horas da noite, show do Paulinho Gogó. E os farofeiros dois, arrebentando no cinema, vai assistir. Tá certo? Obrigado. Pô, do cacete, cara. Tamo junto e mestruado. Quem <laughs> não tem dinheiro? Conta história. história. Galera, obrigado. Até a próxima. Semana que vem a gente volta. Tem Food Summit, quarta e quinta-feira, gratuito pra você no online, que não é do Rio de Janeiro. E de resto, cega eles, vovó. Cega eles, vovó.